Há 10 anos surgia a melhor alternativa para se conectar com pessoas por meio da internet. Numa pequena comunidade de Macaé, no estado do Rio de Janeiro, nasceu a alternativa internet. E de lá para cá, vem expandindo seu negócio na mesma velocidade de seu principal produto. Somos a sua melhor alternativa em telecomunicações, conectando vidas e proporcionando soluções inovadoras para os clientes, em casa ou no trabalho. Com sede em Macaé e presença em mais de 5 cidades no interior fluminense, a Alternativa Internet fixou bandeira também na Bahia, com unidades em Salvador e na Paraíba, em João Pessoa e Cabedelo, oferecendo atendimento diferenciado e fornecendo acesso à internet com qualidade. Nossa missão é atuar de forma competitiva e rentável, promovendo inovação e tecnologia de ponta. Buscamos sempre um alto padrão de qualidade, garantindo o crescimento contínuo de nossa equipe e a satisfação máxima de nossos clientes. Comprometidos com a satisfação do cliente, confiabilidade, transparência, profissionalismo e ética, buscamos o crescimento baseados em valores. Participamos de projetos internos e externos sobre o uso consciente de recursos, promovendo a sustentabilidade de nosso negócio. Em busca de um crescimento sólido, nos unimos a outras grandes empresas, expandindo mercados e fortalecendo nossa marca. Na Alternativa Internet, cada esforço é direcionado para garantir a excelência em nosso atendimento. Ao longo de nossa trajetória, investimos constantemente em tecnologia avançada, sem perder o foco na seriedade e no profissionalismo de nossa equipe. Somos uma empresa de telecomunicações que busca ser referência em inovação e excelência. Na Alternativa Internet, conectamos muito mais do que dispositivos. Conectamos sonhos, possibilidades e um futuro cada vez mais conectado. Junte-se a nós e experimente a diferença de uma conexão verdadeiramente alternativa. Autoescola Litoral. Ótima estrutura. Carros novos, melhores instrutores, alto índice de aprovação. Quem conhece sabe a diferença. Autoescola Litoral. Minha gente, eu saí para comprar um pão, bateu um vento. E onde eu vim parar? Nem café eu tomei. Que tal um cafezinho agora? Mas não é qualquer um café não, viu? Tem que ser café de qualidade, com grãos selecionados, torrado e moído com a tradição de um bom café. No trabalho ou saboreando junto com a família e amigos, o melhor café do momento é o Sport Press Brasil. A marca que é sinônimo em credibilidade no esporte, agora também virou café. Você merece um bom café. Café Sport Press Brasil. O sabor de um bom café.
Muito bom dia, expedicionário elegante, sou eu, Paulo Alexandre Vibrante. As emoções de fronteira e Team Portugal. Team Portugal, esquerda do seu monitor, todo de preto. Definido pelo Bruno. E o fronteira com uniforme branco. Lembra um pouco o uniforme da portuguesa, vamos dizer assim. Do time da Serra Macaense também. E já o time Portugal com o uniforme tradicional, preto, com os detalhes no dourado. Já escalado com Bessa no gol, Heitor, Moura, Milton, Guedes, Gabriel, Cirilo, Portugal, Luquinha, GG e Vasco. Fiquem de olho nesse menino, anota o nome dele, Vasco. Ótimo jogador de futebol. Fronteira com Gabriel, Luan, Júlio, Mota, João Pedro, Pedrinho, Juan, Pacote, Puyol, Lucão e Thierry. Pacote é o terror do Serra. Vamos, Mário, é com você. Muito bom dia, Mário Luiz, o comentarista que sabe o que diz. Então, Paulo, segundo jogo do dia, nós teremos aí o confronto entre Team Portugal e Fronteira. E o vencedor desse jogo vai pegar o vencedor de Asa União e sim de Tobe, né? O time do Fronteira, se eu não me engano, é a equipe mais positiva do campeonato, né? Acho que o segundo está com a equipe do Água City e primeiro a equipe mais positiva do campeonato é a Fronteira. E ambos golearam impiedosamente o Imbituba. E do outro lado nós temos o Team Portugal, que é uma equipe também bastante regular dessa nova geração de equipes aí que estão chegando para o futebol macaense. Promessa de um grande jogo, Paulo. Apita o jogo, Fábio Rogério. A Sara, lá a esposa, deve estar ligadinha na arbitragem do marido Fábio Rogério. Vai rolar a bola livre, leve e solta. Pertence ao Team Portugal. Tá na bola. Exatamente o Portugal. O nome a qual representa o Team Portugal. Portugal na bola. Vai rolar essa pelota. Autoriza! Um momento de minuto de silêncio. Depois saber detalhe para quem, Mário. Respeitoso minuto de silêncio. Josias Neves. Primo do árbitro. Deus console a família, abençoe. Autoriza a arbitragem, agora sim, Portugal. Coloca ela para correr, redonda e macia. Rola a bola, livre, leve e solta. Já fica Gabriel. Rasteirinho, queimando a grama. Até chegar Heitor. Entrega ao Milton. Milton Cirilo. Faz o currupio. Chega ao destino de Heitor. Cirilo, Milton, Team Portugal à esquerda defendendo o gol do Parque da Cidade, ou Fronteira defendendo o gol do Terminal Central. Portugal, já coloca para correr o Luquinha. Juizão da lateral. Lateral que favorece ao Team Portugal. Você na live, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Se inscreve no canal, é fundamental você se inscrever no canal, dá um joinha. Bola no caldeirão. Fica no pé de ganha. Puyol. Tentativa de achar o Lucão. Agora cair naquela garoa maravilhosa. Vai pregar fogo a mortífera. Acesso negado. Ela tinha direção do gol. Ainda fica ali Portugal no pé de ganha. Não quer saber de brinquedo. Mota. Alto. Mota. Forte. Chegou. Meteu a varada na bola.
se perde pela hora do gramado, no mítico expedicionário, Macaé, quarta de final da Série B da Amador, incendiando os corações do amante pelo futebol. Como um conto épico, cada partida se desenrolando com um capítulo emocionante pelo Sport Press Brasil. Os heróis surgem, os destinos são forjados no gramado nessa relva maravilhosa. Já arranca agora Lucão, dá o traço, faz o corrupio, na tentativa de achar pacote. Pacote não chega a seu destino, chega sim a Cirilo, já faz a transição, vai tranquilizando a bola agora com o Guedes. Cabelinho caro do Guedes. Esse cabelinho que não pode nem pegar chuva, já entrega redondo e macia até o Heitor. Lentamente chega seu destino. Domina a pelota. Aciona Portugal. Tentava fazer a transição. Chegou o time do Fronteira, todo de branco, à direita do seu monitor. Fábio Rogério apitando o jogo. Márcio de Freitas é um auxiliar. E parece que é o Caio Campos lá do outro lado, outro auxiliar. Bola é lançada. Vai chegar Guedes. Na luta, Vasco também tá por ali. Vasco, Guedes, calibrou. Chega de cuca legal, abafa o Gabriel. Já bate fogo agora, forte, violento, mas longe, muito longe da meta. O Heitor te carregou. A pelota foi lá na Arena Maracanã, longe da meta do goleiro Gabriel. Tá aqui a galera ligadinha na live. Deixa o seu comentário, a cidade que você está falando, o bairro. A Cristiana, vamos, a Luiane, a presença feminina hoje está muito legal, bora Portugal. Ludmila, bom dia, bora time Portugal, time muito bem organizado, time Portugal fazendo aquecimento. É a galera do futebol macaense elevando o nível cada vez mais desse campeonato muito bem organizado. Por Júper, por Léo, pelo diretor de competições, o Wanderson Agostinho, gente que se liga na gente. E agora já pede uma picanha do Zé, hein, Mário? Essa hora, em 11h33. Tem gente que sai... Tem gente que sai pra tomar café da manhã e vai parar na picanha do Zé, né, velho? É a praia, né? Hoje realmente não tá com tempo pra praia, mas com aquele vento lá, deve ter gente lá, certamente. É verdade. E com certeza é de lei, né? Ir pra picanha do Zé com chuva, com sol... É caminho certo, até pelo tempero que tem lá, né? Exatamente, aí já sai direto pro restaurante, não precisa nem ir pra praia, já curte lá o visual da orla maravilhosa dos cavaleiros. Já vai ficar ali trocando figurinha, jogada embrasada, perigosa, o Mota já descarrega no sentido de Júlio. Júlio, rasteirinho, tentativa de achar o Juan, ela não chega a seu destino, já fica viva ali pro time Portugal, já vai transando a patota com o João Pedro, vai desbravando o setor de intermediária. Rasteirinho, queimando a grama, chegou o destino de pacotinho. Ali na alça do Caldeirão, entrou no Caldeirão, ele sabe, bateu violento, defendeu, Bessa! Defesa maravilhosa, uma bola que tinha endereço certo, visual era bom, Mário Luiz. Pois é, as duas equipes, né, buscando ali, pelo menos nesse início de jogo, a gente observa que muito pelo meio é jogado, tanto a equipe do time Portugal quanto Fronteira, tentando penetrar pelo meio do campo. Temperatura agradável para a prática do futebol, tá lá na bola o Vasco, é o bom jogador do time Portugal, já transa a figurinha agora com o Pacotinho vai no multirão do time do Fronteira, é jogador que já jogou em nível profissional, deu tapa, e entrar no multirão, chega, não quer saber de brinquedo a zaga do time Portugal, a bola vai pela última linha do gramado, chegou lá o Moura chegou na bola. Vai pintar na aglomeração. O drone vem aí, vai pintar no play. Expectativa, a temperatura agradabilíssima. Vai pintar essa bola na cara do cofre. Calibra o centro, ela viaja. Cuca legal, vai para trás. É outro escanteio agora do outro lado. Foi lá, tirou o Portugal, tirou essa bola de Cuca legal. O tempo vai ficando cada vez mais fechado nessa relva linda do... Mítico, expedicionário, elegante, sou eu, Paulo Alexandre, vibrante, de coração pra coração, galera! Vem comigo, torcedor amigo, se apresenta ali o Puyol, ele recebe, a jogadinha ensaiada, vai picotar dentro da alça, bateu, defende, o Marcão Bessa, já bota o balão de couro lá no alto, demora a descair, chega agora o jogador
do Fronteira, o Juan. E mergulha para interceptar o balão. Tá lá o Moura. É o zagueirão. Asterim, que manda grama. Milton. Heitor. Lembrar, Paulinho, que todas as notícias e informações sobre o Campeonato Macaense Série B, logo mais na página aí do portal Esporte Press Brasil, esportepressbrasil.com.br. Todos os lances, artilharia, classificação, tudo você fica sabendo logo mais no Esporte Press Brasil. esportepressbrasil.com.br, as reportagens de Thiago Ferreira e fotos também, as mais belas fotos, você confere aqui dessa competição logo mais no Esporte Press Brasil. Esporte Press Brasil, direção geral Mário Luiz, direção de imagem Julimar Carvalho, e hoje aquele padrão DNA Champions League Trinity, e tá lá caído o GG, tá? Cinegrafista mais rápido do Velho Oeste, né? É, o cara consegue filmar até raio laser. E agora a nuvem baixa aqui no expedicionário. O ventinho já vai mudando de direção. Lembrar também, Paulo, que agora o Esporte Press Brasil é um café. Já pensou naquele cafezinho, né, com a família, com os amigos, naquela resenha? Então, você pode adquirir o seu café entrando em contato com a gente, né? A gente manda para o seu endereço, qualquer lugar do Brasil. Esporte Press Brasil agora é café. E café sem glúten, café torrado e moído nas melhores fazendas de Minas Gerais. Experimente o café Esporte Press Brasil. Entre em contato com a gente, 0 operadora 22 996 174036. Trivelinha para chegar pro YOL, vai chegar agora quem agasalha a pelota é o Bessa. Marcão Bessa. E quem tá ligadinha no Bessa é a Laiane Veríssimo. Bora, Portugal, meu goleiro, para cima. Esse é o meu goleiro, vamos. Deve ser esposa. A Luiane deve ser esposa do. A Cristiane também, a Cristiana tá aqui. Lucas Silva, minha torcida hoje é pro time Portugal, principalmente pro Vasco. O Vasco é muito bom jogador, Lucas, não tenho a menor dúvida. Estudou comigo, conhecido como Lourinho, então Vasco é o Lourinho. Fato, lá de São João de Meriti, um abraço, um beijo no coração da galera ligadinha na live, espeta essa live, faz agora sim, pacotinho, bateu forte, goleirão foi lá, agasalho, dois tempos. Compartilha o sinal da live nesses grupos da família, a esposa já tá vendo, já coloca pra mamãe ver também, pra tia, pra nora, pra todo mundo ficar ligadinho, no irmão, pro primo, no grupo do condomínio, no grupo do trabalho, nesse grupo dos vizinhos, no grupo da resenha do futebol, do time de coração, já troca figurinha agora ali, chega. A gente fica aqui na cabine número 1, já se preparando até para ser goleiro. Chegou lá o Mota, não quis saber de brinquedo, Mário. Verdade, e tá faltando menos de 50 pessoas para a gente fechar aí 3 mil inscritos no nosso canal. E uma dessas menos de 50 pessoas é você que está assistindo a gente. Faz e se inscreva aí no canal, faz aquela triplo C, né? Curta, comente e compartilhe. Fundamental audiência para vocês, que a gente trabalha incansavelmente. Agora a bola fica ali, tranquilo. Vai bater o jogador que é Guedes. A Vasco ainda fica com ela. Elevação. Tira a zaga. Ainda fica pererecando por ali com o Gabriel. Bateu, mas sem direção. Vai embora. À esquerda do goleiro Gabriel. Tem dois Gabriel, de um lado e do outro. Gabriel 29 do time Portugal e o goleirão Gabriel do Fronteira. Fronteira todo de branco. E tá valendo um meião pro melhor no gramado. Meião lindo, meião profissional lá da barbearia. Belo Costa, ajuda de baixo. 998-538794. É o rapaz, o Belo, que corta o cabelo dessa galera. Chuteirinha com ele, é por aí. É, e no jogo anterior, né, em que o Água City se classificou em cima do Planalto para a semifinal, o ganhador, né, quem venceu foi o goleiro Angola, que fez grandes defesas, né? Valeu a pena, tudo vale a pena quando a alma não é pequena. A gaita é minha chuteira, sua alegria contagia o meu coração.
Bola alçada na alça do Caldeirão, facilita a vida do goleirão Bessa. Tempo e placar na capital do petróleo. Decorridos 12 minutos e 52 segundos de luta na etapa inicial. No gogó da Sport Press Brasil, Team Portugal 0, Fronteira também tem nada. E aquela garoa insistente, mas para a prática do futebol é sensacional. Já sai de trás o time de Portugal, fazendo o lançamento, na tentativa de achar o Vasco. Mata na caixa, esse menino é bom de bola. Já bota para correr, passa pelo primeiro. Tentativa de fazer chegar por lá. Não chegou. O Vasco, na última partida que a gente transmitiu, fez 12 golaços, 2 pedradas. Esse menino, quando bate de primeira na bola, meu amigo, sabe tudo do posicionamento corporal, pega na cara da criança em cheio. Ajeita o Guedes, que tem de cabelinho caro nesse jogo, todo mundo de cabelinho pintadinho. Mas será que foi lá no Belo? Com certeza, né? Grande Belo. A bola, Guedes. Guedes vai botar essa canhotinha. Guedes tá ali também, tá o Portugal também na bola. Vasco tá aqui na área com o Cirilo. Também foi o zagueirão Moura. A garoa amplia de volume. Já passa a ser chuva. Autoriza Fábio. Calibrou. Segundo pau. Goleirão Gabriel. Tranquilo, espera a bola. Já despacha o balão de couro, buscando o comando de ataque. Mas nada mais, nada menos que o pacotinho. Jogou até pelo Bacá Esporte. Já deu traço. Vai entrar na zona do Agrião. É inteligente. Cortou pra dentro. Vai fazer, caiu na área. O juizão manda seguir. É escanteio. Deu uma de Miguel Limar. Ele tentou se jogar na bola, mas o Fábio não foi na dele, não. Pois é. E o pacotinho é que fez um gol histórico, né, ô? Era Macaé e Serra Macaense, uma das duas equipes iria ser rebaixada e ele fez o gol que acabou rebaixando, manteve o Macaé na primeira divisão e rebaixou a equipe do Serra Macaense. Vai pintar na aglomeração, o drone vem aí, vai pintar na cara do agito, na cara do cofre, o goleirão Bessa tá lá, a bola vai viajar, caminhou, calibra o centro, primeiro pau, tira a zaga. A chuva aumenta e a pressão da chuva agora é bem mais forte, até a visibilidade. A bola vai para frente, pacotinho bate no outro, ali não quer saber de brinquedo, jogada perigosa do Cirilo, mas ainda dá rebote. Agora se arma o contra-ataque Portugal, passava pelo primeiro, não passa pelo segundo. O juizão marca falta e vai pintar, aparece pela correria, vai pintar amarelo. Tá correndo, vai sujar pro Mota. Sujou pro Mota, amarelou. É, porque foi aquela famosa falta para parar a jogada, né? É, falta providencial. Contra-ataque, Portugal também fazendo redundância, claro, Portugal para Portugal. Portugal é o jogador do time Portugal. Heitor. Vasco, jogada sensacional. Dali, garoto, Heitor, calibra o centro, segundo pau. Forte demais. Ia chegar na tentativa do GG. Foi embora. Aquela garoa já fazendo, agora é chuva. O Renan Pereira, pra cima, Fronteira. Galera da Fronteira, um abraço, um beijo no coração. Douglas, vamos, Portugal. Adriano Gomes, Fronteira. Vamos aumentar essa audiência, passar de 50. Aliás, se inscrever no canal é fundamental. Vamos chegar a 3 mil hoje, vamos fazer um trato de coração para coração, galera. Vem comigo, torcedor amigo. Vasco, dá uma elevação, tentativa de achar o comando. O juizão agora marca falta, Fábio parou o jogo. Comecinho, já agora 16 minutos decorridos de luta na etapa inicial. O tempo que passou já era. A bola dança e o tempo avança. Tá lá o jogador caído. Chuva aumentando o volume, Mário. É, hoje, desde madrugada, né, chovendo bem, a gente já tinha noção que hoje seria um domingo entre nublado e chuvoso, né? Gabriel, botou o balão no tentativa de achar pacotinho. Lucão. E aí vale também a gente ressaltar o bom tratamento de drenagem que tem o estádio expedicionário, né? Muito bem tratado. Gramado adora essa chuvinha hidratando o terreno.
Sistema defensivo do Fronteira vai tocando de pé em pé. Pedrinho. Chega até Mota. Vai trocando figurinha, saída de bola. Já se apresenta bem o João Pedro, ele que recebe, pediu, recebeu, vai desbravando, faz a na alça do Caldeirão, chega, não quer saber de brinquedo, a zaga, já se viram por ali por perto, Lucão tá ali na bola, tentativa de chegar, se perdeu pela orla do gramado, Moura tava ali esperto, combatente do time Portugal. Lateral, bateu, recebeu, chamou para sambar. E é Vasco, domina. Rasteirinho, tentativa de achar Portugal, não acha. Juan, agora o Mota. Mota até João Pedro. João Pedro vai caminhando. Entregou Pedrinho. Pedrinho a Júlio. Júlio. Vai caminhando. Mota. Troca figurinha, tentativa de achar por ali o Luquinha, não deu em bola. Puyol, Mota. Tranquilidade, Mota, rasteirinho. Júlio. Juan, tentativa de achar por ali o pacotinho, passa pelo primeiro, não passa pelo segundo, chegou violento. Forte demais! Chegou o Guedes, vai pintar amarelo, amarelou, sujou. Já não é mais ficha limpa, pacotinho é muito rápido. Como um raio, ele deu traço. Se deixar no mano a mano com ele, ele vai dentro da casinha, Mário. Não tem a menor dúvida, esse menino é muito abusado, sabe jogar como poucos. E com certeza, né, no segundo semestre aí teremos tanto Macaé quanto o Serra Macaense disputando o Campeonato Estadual do Rio de Janeiro, e ele deve ser uma das jogadores aí que devem ser procurados pelas equipes profissionais. Está no Macaé? Então, aí está a informação que a gente acabou de saber aqui, que ele deve disputar o campeonato da Série B1 pelo Macaé. Mota toma muita distância, se for ele, vai descarregar a mortífera de pé direito. Pela distância, pela posição, ele tá lá mirando a moldura. No goleiro, Bessa armou a barreira lá, quatro bonecos na barreira. Atravessou o ônibus lá na zona do Agrião. Vai pintar aquela pedrada, atenção, momento de expectativa no expedicionário. Autoriza Fábio. Caminhou, apontou, violento, queimando a grama, mas sem direção. O Lucão é que bateu mal, longe da meta do goleiro Bessa, que ficou só olhando. E a galera na live, vamos passar hoje de 3 mil inscritos. O Adriano Gomes está por aqui. O Raimundo Ferreira Duarte, bom dia para vocês. Me inscrever no canal, legal aí. Acabei de me inscrever no canal, bacana o... Raimundo Ferreira Duarte, um beijo no coração, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, compartilha. Então a galera tá faltando já menos um, 49, mas com certeza alguns já se inscreveram. Hoje a gente certamente passaremos de 10. Esporte Press Brasil, direção-geral Mário Luiz, direção de imagem Júlio Macarvalho, Trinity nas filmagens, Mário. Tá faltando... Acho que é pela informação, 4 pessoas, né? 4 pessoas para a gente fechar e 3 mil. E uma dessas pessoas é você que está acompanhando a gente. Se inscreva aí no canal para a gente bater ainda nesse jogo, Paulinho. 3 mil, uma marca importante e que vai cada vez mais ajudar a gente aí a divulgar o esporte macaense. Então, você que está assistindo, temos aí um bom número de pessoas. Você que não está inscrito aí, se inscreva no canal, Paulinho. A chuva aperta e muito, agora já está virando aquela chuva torrencial, é fato. Vai correr na bola o João Pedro. Agora a chuva, a sorte que ela está ventando o contrário da cabine, não está vindo de frente da cabine. Jogada ensaiada, pacotinho, vai dar o traço, entrou no caldeirão, passou pela passagem, bateu, Bessa, foi lá na... No rodapé e agasalha a pelota. Bola em frente, que atrás bem, gente. Heitor,
passa de passagem pelo primeiro, não passa pelo segundo. O Mota já está ali na briga. E tu agora chega, descarrega. O tempo que passou já era, de coração pra coração, galera. Gaita, minha chuteira, sua alegria, contagia, contagia. Tempo e placar na Princesinha do Atlântico. Decorridos 23 minutos de luta na etapa inicial. Ninguém é de ninguém no expedicionário. Team Portugal 0, Fronteira 0. É escanteio, é o homem da bola parada, é o pacotinho, é sempre ele, o pacote. Vai botar essa bola na aglomeração. O drone vem aí. Momento de expectativa, atenção. Autoriza Fábio, arbitragem, calibra o centro do primeiro pau, chegava Lucão, tira a zaga, a bola ia ficar pererecando com o Vasco, melhor ainda pro Luan, aí ele agora vai ficar ali trocando figurinha, quem tá lá na frente é o Mota, no multirão, abandonou a zaga pra ir pra frente, Mota intercepta o Guedes, e a chuva vai se fazendo presente na cidade mais clara do Brasil. Ela correndo agora, João Pedro. João Pedro do outro lado, atravessando todo o gramado. E os torcedores vibrando a cada jogada. E o jogador deixando as suas almas nesse campo maravilhoso. João Pedro autoriza a arbitragem. Calibra o centro, executa primeiro. Paulo Cão desviou, colocou. Passa por todo mundo. Passa pela moldura. Caprichosamente se perdeu pela última linha do gramado. Foi por muito pouco, Mário Luiz. E essa é daquela que a galera fazia porque realmente teve próximo ali de abrir o placar, Paulo. Lucão deu uma resvalada na bola, caprichosamente, ela passou por todo mundo, o visual era bom. Beça agora, vai botar essa bola no meio campo, descarrega a pelota, ela viaja, quica no gramado, Vasco tenta observar, Luan consegue tirar, fica ainda com o GG. Tá por ali o Guedes, Portugal... Por elevação, paralisa a arbitragem. Gabriel também estava ali no lance, foi exatamente ele. Descarrega na intermediária, domina com muita categoria o Cirilo, bom jogador. Faz o corrupio, passa pelo primeiro, passa pelo segundo. Dali, garoto, um bolão até Heitor. Chega seu destino, Heitor deu traço, vai avançando, vai na fé que não costuma falhar. Passa pelo primeiro, não passa pelo segundo, acesso negado. Vai fazer o link, jogava fazer o link para Lucão. Lucão faz o corrupio, é falta. Paralisa a arbitragem, é falta que favorece ao Fronteira. A bola dança, o tempo avança. 25 minutos, 47 segundos de luta na etapa inicial. Ninguém é de ninguém. Vale a vaga para a semifinal. Domingo que vem você tem compromisso marcado com a Sport Press Brasil. Direção-geral Mário Luiz. Galera, tá lá de Magé. Põe o Tiaguinho aí, Portugal. Taiguara Silva. Tá na bola, sempre participativo, Mota. Aquela chuteira bonita, vistosa. Vai botar essa bola na cara da confusão. Tá cheirando pingadinha. Vai botar essa bola por elevação, mas com pouca distância. Paulo. Um detalhe também muito importante, né, sobre a equipe do Fronteira. Fronteira no campeonato macaense do ano passado, de 2023, não conseguiu formar uma equipe a tempo de disputar a competição e acabou não participando. Por isso que o Fronteira está disputando a Série B, né? Acabou caindo porque foi desclassificado. E esse ano de 2024, né? Depois de uma bela fase de grupo, está retornando aí à Série A. Tava no lance ali, Fábio perto do lance, não foi nada, manda seguir.
A gente sempre com posicionamento diagonal, o juizão que tá lá perto é que sabe o detalhe qual é. E agora é João Pedro, é sempre ele o homem da bola parada. O drone vem aí, vai levar perigo à meta do goleiro Bessa do time Portugal. Você na live se inscreve no canal, vamos passar certamente nesse jogo de 3 mil inscritos. Luiz Oliveira pra cima, Fronteira. Galera do Fronteira, um beijo no coração. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Vai pintar no play. Na selva de pernas, todo mundo posicionado, calibra, senta, executa, cuca legal, vai à esquerda do goleirão, fica ali, o juizão manda, vida que segue, tudo normal. Teve um bololô ali, a galera ficou reclamando alguma coisa, mas o juizão mandou seguir. Vamos em frente que atrás vem gente. E a audiência é importante demais para o nosso trabalho. Juizão manda o Marcão Bessa lá acelerar, apitou duas vezes, é o tempo, ele tá contando. Uma eternidade para se bater o tiro de reposição, agora sim. Calibra o centro pro alto, lá no meia lua do, na grande lua do gramado, chega o Luan. Tô até na dúvida se é Luan ou Lohan, eu tô agora nessa dúvida do lateral direito do Fronteira. Bola lateral que favorece o time do time Portugal. Já descarrega agora o Júlio. Fica ali. É, o chip chega rápido. A prancheta mágica que o Léo do TI nos deu, presente o grande professor. A bola chega Heitor, é Loan o lateral. É agora chega Heitor, troca figurinha ali, tentando achar o comando de ataque. A bola vem na direção da cabine número 1 do estádio expedicionário. Se perde pela última orla do gramado. É o futebol macaense, Mário Luiz. Paulo, a gente tem aí já 20 minutos, 28 minutos, né, desse primeiro tempo. As equipes, né, trabalhando a bola, todas as duas aí tentando buscar o gol, mas assim, o trabalho mesmo, os goleiros tiveram poucos, né? Algumas bolas alçadas na área, defesas mesmo difíceis, nenhuma das duas equipes fizeram aí, trabalharam para os goleiros terem. Guedes, Gabriel, alça na área, chega, não quer saber de brinquedo Mota, dá-lhe ainda contra-ataque, domina com muita categoria. Calibra o centro, executa, quica no terreno, toca na mão, juizão não deu, bateu violento, defendeu o Gabriel. Ela quicou no gramado, mas com essa regra mudada, a gente não pode dizer que foi pênalti. O tempo não para, eu vejo o futuro repetir o passado, eu vejo o museu de grandes novidades. A gaita é minha chuteira, a sua alegria contagia o meu coração. Tempo e placar na capital do petróleo. Decorridos 30 minutos 44 segundos de luta na etapa inicial. No gogó da Sport Press Brasil, ninguém é de ninguém. Quando agora sim, Fábio paralisa a arbitragem. Demorou um pouco, agora os jogadores vão reclamando. Atendimento rápido do time Portugal. Tá lá aquela reunião de condomínio. Talvez um convite para almoçar. Vamos almoçar lá na picanha do Zé. Alô, Vitor. Grande Vitor, ilustre alvinegro. E a arbitragem maravilhosa, sempre dando show. A disciplina é o fundamental da credibilidade do campeonato macaense. Fábio no apito. Márcio de Freitas. E o Caio Campos lá do outro lado, os auxiliares. É bom lembrar que ele não marcou falta, né? Ele parou até para atendimento do jogador ali, né, o Paulo? É, vai botar a bola para pingar no alto ali. Não, certamente vai dar pro time, né, que estava com a posse play, de né? bola. É, o fair play, devolve. Liberou a bola. Balão rolando. Redondo e macia. João Pedro. Asterinho que manda grama até Mota. Chega seu destino. Ameaçou tocar pro Júlio. Retardo até Gabriel. São Gabriel, que em muitas competições vi fazer defesas milagrosas, principalmente na marca dos pênaltis. Já avança. Vasco, Cirilo. De elevação.
vai chegar, trocar figurinha, na tentativa o Luquinha. Tava ali no lance, Vasco ainda chega combatendo. Fica melhor pro Juan. Descarrega Júlio. Tentativa de achar Lucão, domina a pelota. Faz a transição, vem saindo de trás o time do Fronteira. Bonito o uniforme do Fronteira, vistoso. João Pedro. Luizão agora paralisa outra vez. Tem que parar, não adianta reclamação, Mário, porque tá caído o garoto, tem que ter atendimento, não adianta. Tá no chão, tem que parar. Tá ali agora, pacotinho, reclamando com os seus amigos, dando instrução. Tá na bola o Puyol. Ah, a verdade é que se tiver um jogador caído, né, e não levantar de imediato, o árbitro é orientação, né, de que ele pare isso, tanto no amador, principalmente no amador, né, quanto no profissional, né, saber se há alguma coisa mais séria com o atleta, né. Ah, o importante é a integridade física de todos, né, que estão participando nessa competição. E no time do Team Portugal, um detalhe me chama a atenção. Muitos jogadores com esparadrapo no braço, talvez tapando pulseira, não sei. Uma curiosidade agora. Muitos jogadores com esparadrapo na unha, a gente sabe, na mão, no dedo, que é para tapar a aliança. A bola vem transando a patota do multirão do time do Fronteira. Passa o jogador que tá por ali, o Puyol. Já faz a transição. Já liga o ataque, calibra o centro, executa, Lucão de calcanhar, se faz esse gol, fico de cabeça pra baixo, Mário! É, eu ia ter que pedir o Léo pra botar uma placa pro homem aqui no expedicionário, né? Deu-lhe um calcanhar, beça, atendo no lance. Esse Lucão... Sem cair no chão, hein? As antecipações do Lucão, é brincadeira, joga muito, sensacional esse calcanhar que ele deu agora. E um jogo que parece que os dois times estão brincando pros pênaltis. Porque nem os dois times estão com aquela volúpia de vontade de fazer gol, Mário. Detalhe curioso, Paulo. Não tivemos parada para hidratação, né? Você lembra se teve? Tá bebendo água da chuva essa galera. Não precisa de hidratação. Teve não. A arbitragem do Fábio aí resolveu tocar a bola aí. Até porque para a gente poder adiantar também, né, Paulo? Tivemos aí uma tomada muito grande com as penalidades do primeiro jogo. Luiz Oliveira pra cima, Fronteira, e ele também que respondeu, Loão, obrigado, Luiz, sempre a galera ligadinha na live, nos auxiliando, é pra vocês que a gente trabalha incansavelmente, essa Sport Press Brasil, direção geral Mário Luiz, vai chegar na direção de Heitor, Cuca legal, entrega Portugal, visual é bom, vai entrar ali na alça, bateu do segundo pau, Vasco jogou pro centro, tira, não quer saber de brinquedo, o Mota, mas ainda fica, pro Guedes, bateu fechado, não teve acesso. Fechou a porta o garotinho da Fronteira. Fronteira ligada inteirinha na live. A audiência vai aumentando cada vez mais. Mais de 50 simultâneos. Taiguara Silva. Magé, lá de Andorinha. A galera ligadinha na live. É legal demais. O Douglas está por aqui também. O Raimundo. A chuva agora deu uma diminuída, o que é bom pra gente, tecnicamente falando. A bola agora, eu tô achando esse jogo muito moroso, lento demais, me dá e não é sol. É um jogo de intermediária, né? Pouca profundidade, os goleiros estão trabalhando muito pouco, né? estamos com 35 minutos, poucas defesas mais de as finalizações ali, goleiros com um grau de dificuldade muito pequeno, de todos os dois lados. Júlio estava por aí, o Luan acabou deixando passar, é lateral, que o Guedes se apresenta para bater. Guedes, lateral, tentou correr o Cirilo na direção, Guedes, aquele lateral moderno, coloca na zona do Agrião, Vasco está ali na tentativa também, estava o GG, chega assim, é para pacotinho, vai na fé que não costuma falhar, passa pelo primeiro. Tentava dar aquele currupio, não consegue ser feliz, vai ficar agora assim, ameaçou bater, chegou Cirilo, deu um empurrão, o garoto não gostou.
E o juizão tá falando pra ele, eu tô de olho em você, hein? Já vai trocando figurinha pro Yol, faz o lançamento, a tentativa de achar pacotinho, não chega seu destino, chega aí, tô domina. Retarda. Na contramão, Milton. Mais ainda, jogada perigosa. Chega, Bessa, meu amigo. Quer matar do coração a galera do Portugal. Já vai arrancando na tentativa lá de achar o Juan, não consegue chegar. Quem chega é Cirilo, desarma. Já entrega ao Guedes. Vai desbravando. Bate forte no Nouto. Já fica com o GG. Passa de passagem pelo primeiro. Não passa pelo segundo. Juizão diz que foi no rodapé. Marca falta. Paralisa e marca falta. Que vai ser pingadinha. Vai pintar na boca do gol do goleiro Gabriel. Tudo parado. Ajeita lá o grandão Moura. Forte demais. Deixa a bola, acaba deixando para GG. Tá na bola também Portugal. Gabriel também tá por ali. Gabriel que vai colocar essa bola por elevação. Heitor até vai caminhando lá para perto. Heitor vai, tomou a posição da bola e não quis saber. Parecendo uma jogada ensaiada ali, né? Vai botar pingadinha, vai chover na área. Tá chovendo de verdade, choveu, pingou. Descaiu, tira a zaga. Num dois, Luan, na tentativa. Agora chegou forte e ali aquela bola que normalmente machuca. Machuca porque o jogador fica com a perna presa. Falta, paralisa. Agora diminuiu a distância, encurtou a distância. Vai levar perigo a meta do goleiro Gabriel do Fronteira. A galera ligadinha na live vem com a gente. Vem comigo, torcedor amigo. Se inscreve no canal. Vamos passar de 3 mil inscritos. Certamente para isso você precisa compartilhar. Já estamos praticamente... Vamos passar de 60 daqui a pouquinho, 70. Vamos chegar a 100. É o futebol macaense, agradece, o grande futebol amador. Alô, Lala Festas! A loja tá novinha. E Nossa Senhora Aparecida. Aquela compra maravilhosa. Amanhã você passa lá, faz aquela compra do mês. Principalmente a galera lá do aeroporto, né? Tancredo Neves. Ajeita com carinho. Tá ali 3, 4 jogadores. O Moura vai se afastando. Guedes, se for ele, de canhotinha. Barreira armada. Atenção, bate. Acesso negado. Sobrou, bateu. De novo a porta fechada. Resvala no adversário. Portugal tá no lance. Lençol dali, garoto. Vasco tentou, recuperou, roubou. Já pede de volta. Voluntarioso. Passou, tentava tocar um toque para fazer a triangulação. Não conseguiu chegar. Fica feliz, é o Puyol. Domina. Tentativa de chegar. A bola procurando a nossa cabine. João Pedro. É o homem da bola parada dos escanteios. Puyol. Rasteirinho retardo da zaga até o Júlio. Luan. Recebeu. Rasteirinho queimando a grama, Juan. Trocando figurinhas. Faz uma elevação. Tentativa já lá do Thierry. Não conseguiu chegar na briga um contra o outro, cai no chão, fica ainda ali com Moura, Cirilo, perdeu a bola, o juizão parou, a torcida reclamando, a galera da Fronteira fazendo presença, a galera do Portugal também feliz da vida na live, obrigado sempre, Luiz Antônio, Eurico Soares. Pra cima deles, Fronteira. Vamos, a Fronteira inteira ligado na Sport Press Brasil. Direção-geral Mário Luiz, direção de imagem Julimar Carvalho. Hoje o cara mais rápido do Oeste, Trinity. Esse DNA, Champions League, esse visual maravilhoso dessa tela da Smart TV. Eu sei que você já tá almoçando aí na sala, preparando um churrasquinho. Ou aquela feijoada, hoje o tempo tá bom pra uma feijoada, me chama que eu vou, transa a patota com o Cirilo, no multirão, entrega redonda e macia, a Guedes, ele já vai transando a patota do time Portugal, passa aquela bola de passagem, dali garoto, rasteirinho, queimando a grama, tentava achar por ali, passou agora sim, Vasco chegou, não alcançou, fica por todo mundo, já pega o Juan, tentativa de achar, pacotinho, não chega, quem chega é Moura, pacotinho, foi... Iludido por Moura, Cirilo, é sempre a transição com ele, vai entregar na direção do
Heitor, mas chega Portugal, já dá um tapa na bola, vai chegar no fundo, vai alcançar, vai calibrar, mudou de ideia, passa de passagem dali, garoto. O juizão mandou parar, tudo parado. Saiu. E o gol saiu, mas já tinha parado o lance. O goleirão nem se esforçou na parada. Na verdade, a bola saiu, né? Deu um tapa, a bola correu demais, ele não impediu. Quando agora, Fábio Rogério, o maridão da Sara, que tá lá ligadinho nele, vem caminhando, vai chamar a atenção. Já falou. Acabou. Acabou. Não tem mais, não volto mais aqui. Se voltar, eu vou. E se demorar, eu boto pro chuveiro, ó. Já chegou aquela moral tradicional, o cara da disciplina. Já manda a pelota seguir. É, meu amigo, aqui filho chora e mãe não vê. Espanta o balão de couro, Gabriel, no alto, vai embora, passou pro Lohan. É o Lohan, é o Lohan. Tá aqui a galera ligadinha na live, 64 simultâneos. Vamos passar de 100, galera. Vamos se inscrever no canal, vamos passar de 3 mil. Eu confesso que vou até tocar um parabéns. Se passar de 3 mil, toca um parabéns para quem se inscrever. O 3 mil inscritos. E a gente toca essa gaita no tempo e placar exatamente para lembrar do primeiro grande narrador do futebol esportivo brasileiro, Ari Barroso. Aliás, teve essa semana a eleição da Sérgio, grande Marta, a nova presidente da Sérgio, vice-presidente Heraldo Leite. Presença sempre marcante nos cronistas esportivos da cidade de Macaé. Mário Luiz estava lá presente. E a gente fica muito feliz, né, Paulo, que tirando a capital, né, o Rio de Janeiro, a cidade do Rio de Janeiro, dos 92 municípios que tem aí o estado do Rio de Janeiro, Macaé foi o que teve o maior número de cronistas votando, né? Heitor foi no fundo, acesso negado, chegou no carrinho Mota, e assim, entre dribles habilidosos, defesas heróicas, gols memoráveis, a magia do futebol macaense se fazendo presente na live da Sport Press Brasil, estádio expedicionário, a paixão pelo esporte, o tempo e espaço unindo torcedores, jogadores e um só coro, emoção e esperança maior do futebol macaense. A bola com Portugal, rasteirinha, quem manda grama, quem recebe é Gabriel, dá um toque agora, não consegue fazer a ligação, ele não chega, Gabriel, elevação, juizão dizendo que não foi nada, mandando seguir, muito falado o jogo, os dois times deixando, abrindo mão de ficar mais tempo com a bola, para um reclamar com o juiz, o outro vai reclama também, Mota. Detalhe, Mário. E o Fabinho, o trio de arbitragem vai fazendo uma arbitragem muito boa, tecnicamente falando e disciplinarmente também, né, Paulo? Os cartões foram bem aplicados, as faltas estão sendo também todas dentro do que a gente está analisando aqui. São faltas, não é nenhuma falta também violenta, é falta de jogo. Boa arbitragem do Fabinho e do trio de arbitragem de maneira geral. Parando o jogo outra vez, o tempo, a bola dança e o tempo avança. 45 minutos de luta na etapa inicial, vai ficar por conta do tempo além do regulamentar. E ele tá lá, acabou. Toda hora o Fabinho falando, acabou, daqui a pouco ele volta pra botar pro chuveiro. Fica ali, tá o lateral, Lohan. Ainda não pintou o acréscimo, né? Não pintou. Daqui a pouco o Léo TI coloca a plaquinha para sabermos quanto tempo além do regulamentar. João Pedro. Domina. Marcado por Portugal. Mota. Retarda Gabriel. Gabriel. Vai transando o time do Fronteira. Deu sorte no ganho e perde. Ficou com ela. Pedrinho fez o currupi, é falta, paralisa a arbitragem. Chuva outra vez, aumenta a intensidade, pintou amarelo, sujou. Já não é mais ficha limpa, vai pro livro de ocorrência e piorou a vida. Piorou mais ainda, vai para fora. Quem foi expulso, vamos saber agora, já bota a camisa, levanta a camisa.
Vermelho, Mário. Pois é, né? É, ali já estava anunciado, né? Com o segundo amarelo, né? Gabriel. É, aí não tinha jeito mesmo. Vai pro vestiário mais cedo, Gabriel. Fábio é bem rigoroso na disciplina. Não tem com ele esse negócio, não. Deu... Três minutos, além do ter regulamentar. Gabriel vai pro chuveiro mais cedo. Quando agora recebe o Mota. Tem na lateral esquerda aqui, exatamente ele pede e recebe. Puyol tenta achar pacotinho, domina ali o couro, dá o traço, faz o currupio, retarda. Redonda e macia até Mota. Troca figurinha, Júlio. Vai avançando as linhas do time da fronteira. Vai martelando. Tentava interceptar lá o Juan. Agora sim, passa pelo primeiro. Juizão paralisa. Tudo parado. Vamos em frente, que atrás vem gente. Já finalzinho, 48 minutos praticamente de luta. A galera na live aqui sempre, a gente dando carinho. A Cristina Portugal. Vamos, time Portugal. A Cristiana pode até falar um negócio pra gente. Por que essa galera, o Portugal é da família Portugal, é Macaé, é uma família muito tradicional, conhecidíssima. Depois a Cristiana dá esse detalhe aí, Mário. Sim, time em português, né? Então, tem um jogador Portugal e um outro Vasco. Um Portugal e o outro Vasco. Pode aliás, ser que combinação. Tá a família, né? Também descendente de Portugal também, né? É, a família Portugal é uma família muito grande da cidade de Macaé. É, muitos moram até no Miramar, até o Hotel Portugal lá. Já troca figurinha pra Vasco. Eu falei dele, vai na fé que não costuma falhar, entrega um bolão até Heitor, mas a bola não tomou aquela pressão que deveria, interceptada no meio do caminho. Já agora, perigosamente, o Pedrinho já arriscou ali, ficou uma caneleira pelo caminho, a beira do caminho. Ficou a caneleira. Vai transando a patota o time do Fronteira. Vai fazer aquela ligação direta, esperta, até chegar pacote. Chegou, dominou, deixou quicar. Quicou, já era. Ele tentou dar aquele controle na bola. Não teve o controle da pelota. Quando apita pela última vez no primeiro tempo. Fábio é fim de papo no primeiro tempo. De placar parcial de 0. Time Portugal 0. Fronteira, Mário Luiz. É, o primeiro tempo aí com poucas finalizações, né? Algumas finalizações, mas nada que oferecesse perigo mesmo real para os goleiros. Terminou empatado. Vamos ver aí o segundo tempo, o que é que vai ser definido, né? Porque pelo embalo da carruagem aí, está se encaminhando para mais uma partida sendo definida nas penalidades, né? Torçamos que não, porque aí vai comprimindo o restante dos jogos para o final do dia. Vamos torcer para que seja definido com a bola rolando. Paulo, a gente vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Há 10 anos surgia a melhor alternativa para se conectar com pessoas por meio da internet. Numa pequena comunidade de Macaé, no estado do Rio de Janeiro, nasceu a Alternativa Internet. E de lá para cá, vem expandindo seu negócio na mesma velocidade de seu principal produto. Somos a sua melhor alternativa em telecomunicações, conectando vidas e proporcionando soluções inovadoras para os clientes, em casa ou no trabalho. Com sede em Macaé e presença em mais de 5 cidades no interior fluminense, a Alternativa Internet fixou bandeira também na Bahia, com unidades em Salvador e na Paraíba, em João Pessoa e Cabedelo, oferecendo atendimento diferenciado e fornecendo acesso à internet com qualidade. Nossa missão é atuar de forma competitiva e rentável, promovendo inovação e tecnologia de ponta. Buscamos sempre um alto padrão de qualidade, garantindo o crescimento contínuo de nossa equipe e a satisfação máxima de nossos clientes. Comprometidos com a satisfação do cliente, confiabilidade, transparência, profissionalismo e ética, buscamos o crescimento baseados em valores.
Participamos de projetos internos e externos sobre o uso consciente de recursos, promovendo a sustentabilidade de nosso negócio. Em busca de um crescimento sólido, nos unimos a outras grandes empresas, expandindo mercados e fortalecendo nossa marca. Na Alternativa Internet, cada esforço é direcionado para garantir a excelência em nosso atendimento. Ao longo de nossa trajetória, investimos constantemente em tecnologia avançada, sem perder o foco na seriedade e no profissionalismo de nossa equipe. Somos uma empresa de telecomunicações que busca ser referência em inovação e excelência. Na Alternativa Internet, conectamos muito mais do que dispositivos. Conectamos sonhos, possibilidades e um futuro cada vez mais conectado. Junte-se a nós e experimente a diferença de uma conexão verdadeiramente alternativa. Autoescola Litoral. Ótima estrutura. Carros novos, melhores instrutores, alto índice de aprovação. Quem conhece sabe a diferença. Autoescola Litoral. Minha gente, eu saí para comprar um pão, bateu um vento. E onde eu vim parar? Nem café eu tomei. Que tal um cafezinho agora? Mas não é qualquer um café não, viu? Tem que ser café de qualidade, com grãos selecionados, torrado e moído com a tradição de um bom café. No trabalho ou saboreando junto com a família e amigos, o melhor café do momento é o Sport Press Brasil. A marca que é sinônimo em credibilidade no esporte, agora também virou café. Você merece um bom café. Café Sport Press Brasil. O sabor de um bom café. Há 10 anos surgia a melhor alternativa para se conectar com pessoas por meio da internet. Numa pequena comunidade de Macaé, no estado do Rio de Janeiro, nasceu a Alternativa Internet. E de lá para cá, vem expandindo seu negócio na mesma velocidade de seu principal produto. Somos a sua melhor alternativa em telecomunicações, conectando vidas e proporcionando soluções inovadoras para os clientes, em casa ou no trabalho. Com sede em Macaé e presença em mais de 5 cidades no interior fluminense, a Alternativa Internet fixou bandeira também na Bahia, com unidades em Salvador e na Paraíba, em João Pessoa e Cabedelo, oferecendo atendimento diferenciado e fornecendo acesso à internet com qualidade. Nossa missão é atuar de forma competitiva e rentável, promovendo inovação e tecnologia de ponta. Buscamos sempre um alto padrão de qualidade, garantindo o crescimento contínuo de nossa equipe e a satisfação máxima de nossos clientes. Comprometidos com a satisfação do cliente, confiabilidade, transparência, profissionalismo e ética, buscamos o crescimento baseados em valores. Participamos de projetos internos e externos sobre o uso consciente de recursos, promovendo a sustentabilidade de nosso negócio. Em busca de um crescimento sólido, nos unimos a outras grandes empresas, expandindo mercados e fortalecendo nossa marca. Na Alternativa Internet, cada esforço é direcionado para garantir a excelência em nosso atendimento. Ao longo de nossa trajetória, investimos constantemente em tecnologia avançada, sem perder o foco na seriedade e no profissionalismo de nossa equipe. Somos uma empresa de telecomunicações que busca ser referência em inovação e excelência. Na Alternativa Internet, conectamos muito mais do que dispositivos. Conectamos sonhos, possibilidades e um futuro cada vez mais conectado. Junte-se a nós e experimente a diferença de uma conexão verdadeiramente alternativa. Autoescola Litoral. Ótima estrutura. Carros novos, melhores instrutores, alto índice de aprovação. Quem conhece sabe a diferença. Autoescola Litoral. Minha gente, eu saí para comprar um pão, bateu um vento. E onde eu vim parar?
Nem café eu tomei. Que tal um cafezinho agora? Mas não é qualquer um café não, viu? Tem que ser café de qualidade, com grãos selecionados, torrado e moído com a tradição de um bom café. No trabalho ou saboreando junto com a família e amigos, o melhor café do momento é o Sport Press Brasil. A marca que é sinônimo em credibilidade no esporte, agora também virou café. Você merece um bom café. Café Sport Press Brasil. O sabor de um bom café.
Muito boa tarde, estamos de volta para as emoções intermináveis de Fronteira 0, Team Portugal 0, jogo válido pela Série B do campeonato macaense amador no mítico expedicionário Macaé, quarta de final, incendiando os corações dos amantes do futebol. Como um canto épico, cada partida desenrolando com um capítulo emocionante. É mais um jogo de emoções intermináveis. Fábio, o juiz do jogo, vai apitar. O marido da Sara, ligadinho na live. Tá lá Lucão na bola, autorizando a arbitragem. Autoriza, ela rola livre, leve, solta nessa relva do expedicionário. Elegante, sou eu, Paulo Alexandre, o vibrante ao meu lado, o comentarista que sabe o que diz. Boa tarde, Mário Luiz. Boa tarde, meu amigo Paulo Alexandre. Vamos para esse segundo tempo, né? De até aqui zero Team Portugal, zero a equipe do Fronteira. E a gente ficou sabendo agora, né, no intervalo, né, Paulo, que o Fronteira teve que fazer uma improvisação, né? Já que o técnico do time não compareceu, né? Tá o Alisson à beira do caminho. Eu à beira do caminho, o Alisson à beira do caminho, vendo os comandados dele, um jogador do time teve que fazer o papel do treinador. Não pode ficar sem ninguém na beira do gramado, né? Como diz você, né? Na beira do caminho. Então, um jogador teve que se colocar à disposição, né? E tá ali improvisado como técnico do time, Paulo. É, tá lá o Fábio agora reclamando com o Luan, acabou, já teve um que foi pro chuveiro mais cedo, o Gabriel do Team Portugal, o Team Portugal com um jogador a menos. Team Portugal agora defendendo o gol do terminal central, Fronteira com esse uniforme branco maravilhoso, alô Fronteira, defendendo o gol do Parque da Cidade. Tá lá o Bessa, vai botar esse balão de couro em reposição, a Maria Eduardo, vamos Fronteira, galera ligadinha. Tem que você curtir, compartilhar, dar um joinha, se inscrever no canal. Certamente hoje chegaremos à marca de 3 mil inscritos. Não é pouca coisa para essa equipe fantástica que vai trabalhando cada vez mais para a evolução do esporte amador da cidade de Macaé e de região como um todo. Sport Press Brasil. Certamente a geração de imagem que mais cresce do interior do estado do Rio de Janeiro. Bola alçada, interceptada, já fica com o Pedrinho. Domina. Rasteirinho, quem manda grama. Pacotinho, inteligentemente. Fez um corta-luz. Sensacional. Melhor ainda. Vai passar. Chega rasgando Milton. Não quer saber de brinquedo. Tira o perigo. Toda hora fica uma... Agora fica ali uma caneleira pelo caminho. É regra também. Tem que jogar de caneleira. Juizão repara sempre esses detalhes. É o brinco, a aliança, caneleira. E se perceber que tá com brinco, é amarelo. Não tem nem conversa. Sem caneleira também, né? Já dá amarelo, né? Coloca aí, não. Já entra amarelando logo. Tá lá na bola o Cirilo. No perde e ganha, perdeu. Já fica com o pacotinho. Esse, se ficar no A1, é perigoso. Ele vai passar. Passou pelo primeiro, faz falta. O juizão mandou seguir. Mandou seguir, Mário. Ah, mas agora eu achei que foi falta. Eu também, nesse lance aqui. Mas ele tá lá pertinho. Já tentava agora o Guedes avançar. Quem fica agora é Guedes. É. E Fábio tá mandando seguir. Vamos que vamos. Vamos em frente que atrás vem. E agora estão os dois jogadores lá caídos. Pacotinho. E tá, pelo que eu tô percebendo, tá sentindo realmente, tá? Tá lá reclamando com o companheiro. Que não deixa de ser um companheiro de profissão, é verdade. Apesar do amadorismo, de ser amador. Mas é os amigos, se conhece toda, resente, vê pelo vestiário. Ah, o importante, como a gente fala, né, é a integridade física do atleta, né, Paulo? Assim, respeito ali o que o Fabinho colocou, analisando que não tenha sido falta, mas eu, na minha opinião, eu achei infração ali no lance com o pacotinho, né? Torcer para que esteja tudo bem ali com ambos os atletas. É, eu achei que ele já tinha tocado na bola antes, quando ele deu o corte, ele foi tocado, a meu ver, mas Thiago tá, o Fábio tá ali perto, é ele que decide. Autoridade é ele, né? É, autoridade, ele tá igual assim. Mas ainda podemos discordar, né? Eu achei falta. Também, Thiaguinho continua falando pra Thiaguinho sair do banho, não ficar no banho não, tá igual, tá falando aqui, será que a chuva tá? Você não quer mais, Thiago, pra não ficar gripado, seria isso? Não sei. Quem tá num banho certamente é Gabriel, que levou o vermelhinho e foi pro chuveiro mais cedo.
E lembrar também, né? É, bateu aquela fome? Tá com fome, é, meu amigo? O caminho é Picanha do Zé. Lá do lado do, da Picanha 1 e 2 tem o Zé Gastronomia também, sempre com eventos. Eu tô torcendo, Paulo, para qualquer hora dessa, o Vitor levar lá no Zé Gastronomia a Rei Midas. Eu tô doido para ver um eventozinho com a Rei Midas lá no Zé Gastronomia. É uma ideia aí, ô Vitor. É, grande Vitor, ilustre alvinegro. Campeonato Brasileiro começou, a Libertadores já tá pegando fogo, alguns times ganharam tudo, outros times perderam tudo. Tem um do Rio que perdeu os dois jogos. Já troca figurinha, Juan, Rasteirinho, Luan, deu traço, passa de passagem, dá-lhe garoto, o visual é bom, pregou fogo, boa beça! Ela não tinha endereço da moldura, mas foi bonita a defesa, o goleirão dali na dúvida voa pra tirar ela do perigo, Mário. É, ele não quis confiar no golpe de vista ali não, vai que ela dá um vento só mais pra um lado do que pro outro, né? Beija a trave, volta no rebote, já vi gol assim, caminha ali com tranquilidade, o Lucão tá na bola ali. Muito bem, é, aí agora é uma jogada ali de escanteio, né? Calibra o centro, Cuca legal, passou por todo mundo, a direita do goleiro. E você falou da Picanha do Zé, o telefone tocou lá da Picanha do Zé, a galera já lá esperando, marcando o nosso almoço, me chama que eu vou. Aí essa jogada agora, esse escanteio que é muito perigoso, né? Que é a bola no primeiro pau, né? Que o jogador cabeceia e o outro tenta finalizar, foi a melhor jogada desse segundo tempo aí, envolvendo o Fronteira. Tá lá o jogador Calucão, já entrega redondo e macia até o Thierry, cruzamento. Dali já lança o lance, o Bessa já descarrega essa pelota no alto, vai lá na lua, descai. Cuca legal, Vasco, já passa de passagem, não passa pelo segundo, chega e isola a pelota, o balão de couro vai no alto, já fica por ali. É a jogada que vai ser lateral, lateral que favorece o time do Tim Portugal. Na galera, na live ligadinha, Vasco feito com o Rupi, bateu longe, bate bem na bola, mas sem direção, a bola se perdeu lá na orla do gramado. Foi embora, foi pra fora. Tim Portugal. Jogo morno, é verdade. Tempo, a temperatura agradabilíssima para a prática do futebol. Nesse palco de glórias e sonhos, os times se enfrentando com determinação. Quem sabe a vitória para passar de fase para semifinal. Passaporte tão desejado. É a classificação, né? Os torcedores vibrando a cada jogada, enquanto os jogadores deixando a sua alma no campo, batalhando, batalhando pela supremacia, pelo direito de avançar rumo ao tão almejado título da Série B. Já transa para Tota Luan. O visual é bom, descarregava, interceptado por Milton, fica por ali ainda. Vem com tranquilidade o Guedes, faz o Currupi, marcado pro pacotinho, que graças a Deus está tudo bem com ele. É o pacote. Já fica por ali o Júlio. No lance, pra lá, pra cá, pacotinho, passou, entrou, vai ficar bom, visual. Cruza, Badira, interceptada, acesso negado. Pacotinho ainda no rodapé, mas não foi nada, segue o jogo. Dali na bola tá o Milton, Moura também tá no lance. Consegue agora, a bola é tudo parado. Aí agora, né, o grande Aladim, Aladim, motoboy, aliás, Admilson motoboy, Aladim, duas feras, a Taiguara, ah, ela tá falando aqui no banco, continua no banco, ela tá, agora ela corrigiu aqui, a Taiguara, tira Vasco, põe Thiaguinho. Vasco, no último jogo, Vasco jogou muita bola. Bom garoto pra bater nos rebotes. Mas o Fronteira avança sozinha. Vai martelando, martelando. Inverte a jogada. Agora sim, calibra o centro, executa.
Lucão ainda não consegue chegar, interceptado Moura, fecha a porta, de cabeça, mas vai bem adiantado já o time do Fronteira, vai jogar até o jogador Luan, ela chega ao seu destino, domina com muita categoria, tá ali ele rasteirinho, entrega Juan, Juan faz ali, amarelou, já entrega até Vasco, dá o traço, vai trabalhando, passou a bola, Gabriel agasalha a pelota. Agasalha a pelota, já sai com tranquilidade, no sentido de chegar a Juan, ela chega ao seu destino, cabelinho caro, vai transando a patota no mutirão do time do Fronteira. Faz elevação, buscava pacotinho, Guedes. Passa por Lucão. Lucão marca falta, arbitragem. Tudo parado. Tava ali o Juan no lance. Rasteirinho, time do time Portugal, vai tocando de pé em pé. Moura. Retarda a beça. Fronteira vai pressionando a saída de bola, até um momento vai dando resultado, nada do que foi será do jeito que já foi um dia. A gaita é minha chuteira, sua alegria contagia o meu coração. Tempo e placar na cidade mais clara do Brasil, decorridos 11 minutos de luta na etapa final. De Fronteira 0, Team Portugal 0. Será que vamos ter outro jogo com a penalidade máxima, Mário Luiz? Tudo parecendo que tem esse endereço, Paulo. Como você costuma dizer, esse jogo parece ter tudo para tirar certidão de nascimento aí de 0 a 0. O Team Portugal vai mexer aí, vai... Vai ter aí pelo menos umas duas substituições aí no time Portugal para tentar mudar aí a história do jogo. E vem mudança, o Bruno vai mudar, Jader vem pro gramado. É, rapaz, o Bruno mudou, tirou o Luquinha e o GG e tá entrando o Jader e o Thiaguinho. É o cara do pagode, é o cantador de pagode, Thiaguinho, esse gosta de sambar, samba comigo que eu quero ver. Já troca figurinha agora o time do Fronteira, vai avançando suas linhas, Lucão passa de passagem, dali garoto, na tentativa de achar Luan, chega forte, firme, Moura, não quer saber de brinquedo, o menino é alto, é forte, é valente, vai desbravando, tranquilo e redondo até Cirilo, faz um lançamento sensacional a Vasco, esse sabe das coisas, se der o traço vai entrar na zona do Agrião, jogada inteligente, mas forçou demais, tava no lance ainda lá o Luquinha, agora sim, chegou pra GG, ele é o último lance que ele vai participar, bateu, sem direção, espirrou o taco, facilita a vida do Gabriel, vai lá no chão, agasalha a pelota, e vem mudança no pagode, Mário. Vai tentar modificar ali a configuração tática do time, né, tentar buscar esse gol aí que é importante, tanto pro time Portugal, conto para o Fronteira. É jogo eliminatório, Paulo. Quem fizer gol ganha a partida, senão a bagaça vai para as penalidades. Aí vai ficar por conta do Bessa, do Marcão Bessa, que a esposa tá ligadinha na live, pro Gabriel. E tá aqui agora. E o Bruno ouviu, porque a Taiguara Silva tava pedindo já o Thiaguinho. Já pediu o Thiaguinho, Taiguara. O Bruno deve tá vendo a live. E vai colocar o garoto em campo. Saindo GG. Vai entrar. Tá pedindo pra mandar um abraço pro tio dele. Um abraço pro tio dele. Ele tá mandando um abraço pro tio dele. É a interação maior que tem do futebol brasileiro. Esporte Press Brasil. Direção geral Mário Luiz. Direção de imagem Julimar Carvalho. Hoje o cara mais rápido do Oeste. Trinity. Nas imagens. E é bacana demais essa...
Então o Thiaguinho já entrou mandando um abraço. Já transa pra Tota Lucão, vai no mutirão, de passagem, Cirilo, fica com ela. Resolve a criança, já entrega Heitor. Heitor dá o traço, jogada bom lateral, toquezinho na triangulação, vai desbravando com Guedes. Heitor tá de um lado, dá lá o João Pedro do outro. Um para cada time, oh, passa. Pedala, Robinho. Pedalando bonito, o Guedes, de tanto que brincou, perdeu a bola. Perdeu a bola, já fica pro Pedrinho. A marcha tava errada, né? É, pedalou. Pedalou demais, a bicicleta não saiu do lugar. Punhal faz a ligação, acesso consegue ainda até Cautier, mas levantou o pé demais, o juizão tava atento, e um abraço. Cristiana Portugal, vamos pra cima, Team Portugal. A Cristiana, você diz aí se você é parente da galera do Portugal, você sabe o motivo do nome do time, tô curioso. E você também, falando com o sobrenome Portugal, se é dessa família tradicional, qual o parentesco que você tem com Portugal do time, já entrega redondinha agora o Jader, que acabou de entrar, agora fica sentindo ali o Puyol, Juan também tá caído no gramado, Juan com aquele cabelinho todo descolorido, com um estilo meio moicano, troço caro, hein? Parece muito com a Arrascaeta, né? Faz esse estilo um aí. É, e bem desenhado. Tem que agendar, isso aí é agendamento de uma semana. Cabelinho caro, né? Cabelinho caro. Exatamente ele, o Juan, recebe. Redonda vai trabalhando, vai na patota do time do Fronteira, coloca a Loan, o visual é bom, dali cabe cruzamento, o calibre centro executa, pinga na marca do pênalti, já sobra da rebote, Vasco inverte, já sai lá com o Heitor, Heitor vai transando a patota do time no multirão do time Portugal, já mata no peito a Fronteira inteira ligada, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, já coloca redondinho até Thierry, Thierry, a Loan, ela chega a seu destino, domina o da trata pelota, agora com o Juan, rasteirinho, porta acesso fechado, bom jogador Moura, intercepta, Luan com ela, continua trabalhando, toca na mão, juizão viu, acusou, apitou, dali o visual é bom, Mário. É, aquele tipo de bola que na verdade bateu na mão dele, né, mas estava com a mão aberta e cortou a trajetória da bola, mas é o tipo de mão que praticamente não é intencional, né, Paulo? Não teve intenção, a bola acabou batendo na mão do atleta. Luiz Antônio Eurico Santos, vamos, Fronta, pra cima! É, meu amigo, quem sabe agora você não faz essa festa de canhota Guedes, ajeita com muito carinho, vai levar perigo, a meta, a moldura do goleiro Gabriel, ele ajeita... Três bonecos na barreira até o momento. Quem sabe de canhotinha vai ser Guedes. Tá ele na bola. Se for de direita, é o Porto. É, tá ali o seu João Pedro. O João Pedro é o homem da bola parada. O João Pedro, se não for ele, pode ser. Tem outro jogador ali também. Tá muito distante o Juan. Tá com cara de João Pedro. Se for ele de canhotinha, o visual é bom. Vai levar perigo a meta do goleiro Bessa. Ajeitou quatro jogadores na barreira. Autoriza a arbitragem. Atenção, momento de expectativa. Caminhou, apontou longe da moldura. Vai embora, vai pra fora. Sport Press Brasil! De coração pra coração, galera, o tempo que passou já era. A gaita é a minha chuteira. Tempo e placar na princesinha do Atlântico. Decorridos 18 minutos 20 segundos de luta na etapa final. Fronteira nada. Team Portugal também nada. Agora participando mais do jogo, Juan. Entrega o couro a Pedrinho. Lembrar que o artilheiro do campeonato é o Pimenta, né? Pimenta fez, num jogo ele fez 5 gols, uma manita. É, talvez a coisa, na Série B eu não lembro de ter acontecido isso. É um lance muito difícil você fazer 5 gols numa partida. Artilheiro da competição, Pimenta. Faro de gol, grande Pimenta. Luan, bom lateral, passa de passagem, dá-lhe garoto. Foi um carnaval, mas na contramão, é verdade. Entregou
para Mota, que coloca Júlio, que tenta achar. Do outro lado, João Pedro. Tá ali agora, calibrou, vai chegar Lucão, Cuca legal, mas faz, chegando na cabeça com cabeça, tudo parado é falta. A chuva agora deu um tempo, o teto tá fechado, é verdade. Temperatura agradabilíssima para a prática do futebol. A bola dança e o tempo avança. 19 minutos, 30 segundos de luta. Na etapa derradeira desse jogão de bola, vale a vida da Série B. Fato que quem perder ainda está bem, porque está classificado para a Série A. É difícil escolher o melhor em campo até o momento, Mário. É, até agora a gente está com uma dúvida aqui. Eu quero esperar terminar esse... ali chegar faltando uns 5 minutos para decidir, né, sobre... qual o jogador, mas estou na dúvida aqui entre dois jogadores. O jogo é muito equilibrado e muito de intermediária, né? Estou na dúvida entre 21 jogadores, que um foi pro chuveiro. 21 jogadores, não consegui achar quem eu vou escolher o melhor em campo. Tá difícil. Talvez se alguém fizer um gol, colocar essa bola para fazer borbulha de amor, eu vote nesse jogador, porque até o momento o Vasco, que jogou muito bem no último jogo hoje, não tá com aquela volúpia. Tá lá os dois goleiros, Bessa com aquele uniforme, lembrando a Espanha. O Gabriel do outro lado, todo de cinza. Bola alçada, o zagueirão corta, intercepta no caminho. Moura bota o balão e todo mundo cada hora cai. Todo mundo, uma hora o jogador cai, fica caído. Levou um telefonema de orelha ali, tá passando a mão na orelha. Eu assim, se você for... avaliar, não pela questão técnica individual totalmente, mas por produtividade, eu ficaria com o Pacotinho, pelo que ele fez no primeiro tempo. Mas ainda não é ponto final ainda. Estou avaliando ainda se um outro jogador aqui, mas eu hoje, até o momento, eu daria... pro Pacotinho. Eu tô na dúvida, o Mota também tô gostando muito, o zagueiro do time Portugal tá interceptando todas e é muito forte, é bom jogador. O Mota tá sempre levando vantagem, a galera aqui ligada na live também, o Luiz Oliveira, votaria do melhor em campo, o Mota. É a galera ajudando a transmissão, isso que é bacana. Se inscreve no canal, dá um joinha, vamos aumentando a audiência. E a bola vai rodando, livre, leve, solta nessa relva maravilhosa. Expedicionário elegante, sou eu, Paulo Alexandre, o vibrante. Quando o juizão paralisa, tudo parado, Mário. E é uma disputa ali boa, né, entre o Mota e o Pacotinho, né? Mota e Pacotinho, grande Pacotinho, terror da Serra Macaense. É, meu amigo, o Serra foi rebaixado com gol de Pacotinho. Alguns chamam de Pacote, outros Pacotinho, e quem fica com a bola é Portugal. Retarda, Heitor, dá o traço. Não pode brincar ali, inverte a bola. Moura, tá ali. Guedes, Moura. Na dúvida... desmarcado Milton. Heitor vai desbravando. Já vem alteração aí também no Fronteira, né? Vai transando a patota do time do Portugal, vai calibrar o centro, o goleirão sai, agasalha. O Alisson tem mudança aí, vai entrar o Andrew com a 11, o Lucas com a 9. Mas já vai transando a patota o time do Fronteira, quem sabe agora essa galera não faz da festa. Recebeu, bateu, violento, voa, sensacional, deu bom, goleiro, bandeira levantou. Sensacional, Bessa, foi lá no alto da moldura, deu um soco na pelota, sobrou, mas estava impedido, Mário. É o lance para o Bandeirinha, né? Na posição que a gente está, a gente não tem como avaliar se estava ou não, mas o Bandeirinha levantou ali, né, o pano
e anulou a jogada, mas foi uma bela defesa, né? E um bom ataque aí do time do Fronteira. Uma bela defesa do Bessa, né? E um belo contra-ataque do Fronteira. Falaria Mário Viana, banheira! Essa é o Lucão e Puyol. Lucão estava voluntarioso, correndo. Mas, vida nova, entrou Andrew e Lucas. É, lembrar que o treinador do Fronteira está improvisado. É um atleta, né? Que hoje, pela falta do treinador, está comandando o time. Fez alteração, ia fazer uma substituição e depois do ataque aí modificou, né, essa alteração, Paulo. Mota é o zagueirão do Fronteira. Tá aqui também a Ana Paula Pereira. Guedes é brabo. É, o Moura é um bom jogador do time Portugal, mas aí o Luiz estava falando, é o Mota do Fronteira. Claro, ele tá lá na Fronteira, torcendo pro time dele. Bom jogador. Grande Aladim, chegou na área o Aladim. Já transa a patota agora, retardado até o goleiro. Quem entrou bem pelo lado do Portugal foi o Thiaguinho. Eu estou gostando de ver a participação do Thiaguinho, pelo menos nesses primeiros minutos que ele entrou aí, né, no jogo, Paulo. Grande Aladim, esse é gênio da bola, Mário, é gênio da bola. Esse garoto joga muito futebol, é o rapaz que veio lá da picanha do Zé, meu amigo. O Aladim veio trazer os três desejos pra gente, né? Veio de drone. Já bota essa bola perigosamente, vem Bessa, deixa passar, vai embora, vai pra fora. Grande Aladim. Nossa, o Anderson. Juizão agora paralisa, mas né, ele não é aquele apito de pra hidratação, não. Hoje é água de chuva, não tem nada de beber água nem gelo. A galera ligada aqui, a Cristiane Portugal. Sou a mãe do Portugal, camisa 17. Olha que bacana. É a mãe do Portugal vendo o jogo, exatamente. Então o sobrenome dele realmente é Portugal. Porque a mãe tá aqui. A Cristiana Portugal é a mãe. Olha que bacana, Mário. É a mãe de Portugal vendo o jogo, torcendo pro filhão. E tá jogando bem no meio campo do time Portugal. Quem sabe o sonho da classificação da semifinal, o sonho desse bairro maravilhoso, a Fronteira. Alô, Fronteira, um abraço. É o Portugal, camisa 7. Tô vendo até um aqui na frente. É o zero, já virou um zero a Cristiana. Agora a bola fica tranquila, vai redondinha, tentava exatamente a Portugal. Quem sabe ele não disparava em direção à zona do Agrião. Já fica no pé de ganha. Luan. Vai desbravando. Na alça do Caldeirão. Rebote ainda fica com ele, o visual é bom. Elevação, Cuca legal, vai chegar, cabeceou, mas a bola tomou altura, facilita a vida do Bessa e vem alteração no time Portugal daqui a pouquinho. Passou um garotinho correndo. E nesses últimos minutos o destaque está sendo o Luan, né? O Luan está fazendo ali algumas jogadas pelo lado direito de ataque do Fronteira, incomodando bem a defesa ali do time Portugal. O Eduardo vai entrar no lugar do Vasco. O Vasco hoje não está... Discreto, né? Discreto. Se foi sacado, botou o Eduardo no lugar do Vasco. Hoje, Vasco que jogou tão bem o último jogo. Hoje o Bruno mexe no time. Até aqui as duas defesas, né, tanto do Fronteira quanto do Portugal, levando vantagem sobre as ações ofensivas de cada time. Valeu a pena, tudo vale a pena. Se a alma não é pequena, gaita, minha chuteira, sua alegria contagia o meu coração. Tempo e placar na capital do petróleo. Decorridos 28 minutos 30 segundos de luta na etapa final. Na Sport Press Brasil, ninguém é de ninguém. Já vai desbravando na tentativa de achar Portugal. Já chega Luan, Portugal leva vantagem. Dentro do Caldeirão, ali agora na alça. Sai com tranquilidade. Já recebe o Juan, também muito participativo do jogo. Ele vai fazendo essa jogada ficar embrasada. Chega Pacotinho.
domina ali o couro, vai passar por um, deu um X, marcou, ali agora sim, o visual é bom, vai bater, pegou fogo, a mortífera, longe, muito longe da meta, vai embora, vai pra fora, bem longe. Tinha um narrador esportivo das antigas que gritava assim, e a bola subiu, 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 subiu e sumiu. Sumiu lá na atmosfera, muito longe. Meu amigo, agora Bessa bota esse balão no alto. Descai. Vai transando a patota do time Portugal. Dali Portugal, a mãezona dele tá lá ligadinha na live. Ele até melhorou do jogo, ele deve ter ouvido a gente falar que a mãe tá ligada na live. Ele faz a triangulação, retarda. Recebe, rasteirinho, quem manda grama é triangulação. Vai trocando figurinha, já erra o lance. Erra o lance e João Pedro toma-lhe o couro. Mas ainda ficava ali com Jader. Bola rolando. Thiaguinho joga muito. Tá igual a Silva. E o Thiaguinho mandou um abraço pro tio dele. Já faz um currupio sensacional, pacotinho. O juizão marca falta. Ali é um filhote de escanteio. Vai pintar na aglomeração o drone. Vem aí, vai levar perigo a meta do goleiro Bessa. Vai com paciência ajeitar a barreira. Se essa bola for bem calibrada, vai levar muito perigo à meta do time Portugal. A fronteira toda ligadinha na live. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Na marca, o tempo que passou já era de coração para coração. A bola dança e o tempo avança. 31 minutos de luta na etapa derradeira desse jogo de emoções intermináveis no Expedicionário. Autoriza a arbitragem, atenção, calibro, senta, executa, cuca legal, mas desvala, já fica ali com o Heitor, faz a transição, já descarrega o Moura, tentava achar o comando de ataque, Cirilo corre, mas sem a devida condição, já vai caminhando o time do Fronteira, vai adiantando suas linhas, vai pressionando, martelando, martelando, teimoso, rasteirinho até Juan. Juan se apresenta mais pela ala aqui, pela lateral do gramado. Calibro centro. Tira. Tira, Moura. A meu ver, até o momento, se terminar assim, o Milton tá bem, o Moura também. Luan. Tem muitos jogadores. Luan cresceu muito nos últimos minutos do jogo, né? O Jader entrou também pra tentar fazer. Eu ainda tô vendo o Moura, pelo menos, levando vantagem à defesa do Team Mota, Portugal. No caso. O Moura ou o Mota? O Mota do Fronteira. Também está muito bem o Mota. Mas as defesas estão levando vantagem sobre ações dos times, né, ofensivamente falando. Agora eu estou gostando muito do Luan. Muito, mas muito mesmo. Aquela burdoada que obrigou também o Bessa a fazer aquela defesa foi dele também. Né? E o Luan com certeza recebeu alguma instrução, porque ele... Deixa, novamente. Ele agora está participando do jogo para lá, para cá, pacotinho também está invertendo com ele, e o Juizão marca falta. Você percebe que o Luan saiu da lateral e ele deixa o Juan. O Juan está fazendo a dele aqui e ele está indo para o outro lado, ele está aparecendo para o jogo. Com certeza... O Alisson deve ter falado, vai pro jogo. Parte para cima, o tempo vai passando, a galera vai ficando apreensiva na live, vai aumentando a audiência, vamos passar de 174 conectado na gente, vendo a live. Bessa. Faz a transição. Entrega a Pedrinho. Vai, Pedrinho! Vai, Pedrinho! Era o personagem. Bola
pacotinho, tem muita categoria. Dali, garoto, domina essa bola no alto, já bota na relva, entrega redonda e macia no sentido de chegar a pedrinha, ela chega ao seu destino, já faz a triangulação, bate, recebe, não dá liga, não dá like, já conecta agora a zaga, que já entrega ao bom jogador Luan, um dos candidatos ao melhor do gramado, rasteirinho, que bolão, mas ele deu um toquezinho, caiu, tudo parado, caiu. Passou da bola, né? Foi tentar fazer uma letra para fazer aquela jogada de efeito, mas eu já estou concordando, acompanhando o relator. Já estou acompanhando o relator, que realmente o Luan, a meu ver, estou tendencioso a ser o voto. Eu estou gostando muito do Luan nesse segundo tempo. Ele propiciou pro Fronteira as jogadas mais agudas, né? Principalmente ali depois dos 20 minutos do segundo tempo. Vai saindo de trás o time do Fronteira. Rasteirinho, agora sim o Luan na posição de origem, na lateral direita. Tem um bom passe, boa visão de jogo. Vai descarregando com o Júlio. Olha para os seus companheiros, entrega. Redondinha, domina João Pedro com muita categoria. Vai bater, o visual é bom, a bola sobrou no outro, toca, mas aí o juizão paralisa, marca Lamano. A verdade é que o Fronteira está fazendo uma mudança dos jogadores bem interessante. Agora o João Pedro caiu por aqui, às vezes é o Juan que vem fazer a lateral, e tá lá o Mota. Os jogadores de frente, principalmente, não estão guardando posição, né? Estão fazendo inversão de jogadas. É muito interessante. A Laíssa Peçanha estava aqui, mas aí já não escreveu alguma coisa. Caminhando um canto se ouve no mar, vem da terra, vem do meu cantar. Dança quem dança, dança quem não dançou. Nesse jogo envolvente, Sport Press Brasil, levando as emoções do futebol macaense, a gaita e minha chuteira. A sua alegria contagia o meu coração. Tempo e placar na cidade mais clara do Brasil. Decorridos 36 minutos de luta na etapa final na Sport Press Brasil. Fronteira tem nada, sim, Portugal também nada, vai tirando certidão de nascimento nesse jogo de emoções intermináveis. E eu achei que era cãibra, não vejo cãibra não, ele tá sentindo mesmo. O Mota sai carregado pelos seus companheiros, tá realmente sentindo. Vai haver alteração para entrar um zagueirão no lugar do Mota, tava jogando bem, mas eu ainda tô com o melhor no gramado, o Moura. O zagueirão do time Portugal, mas aí eu tô tendencioso porque o relator escolheu o Luan. O Luan também tá jogando muito. Vamos esperar o resultado final até dos pênaltis. Pode sair um herói na decisão por pênaltis, caso vá para os pênaltis. Temos poucos minutos para sabermos o que vai acontecer. Tá lá aquecimento o garotinho de número 14. Ele vai se aproximando para a transição. Não. Douglas vem aí. É o Douglas e o... Grande Léo TI é o cara que vai nos instruindo aqui nas alterações, vai mexendo nessa prancheta digital com chip e tudo, maravilhosa prancheta. A bola vem pererecando lentamente, chega a seu destino, entrega agora ao jogador Lucas, que vem buscar a bola, vai trocando de posições o tempo todo o time do Fronteira. Agora quem já está por aqui pela direita é Pedrinho, faz a inversão. Deixa passar, o Júlio não domina a pelota, vai embora, vai para fora.
parecem até que satisfeitos, querendo levar a partida para as penalidades. Caiu um pouco a intensidade do jogo. Tá entrando o Mikael. Mikael. O Alisson mexeu e o Alisson tá fazendo mesmo, tá fazendo bonito. Ele não é o treinador, foi pro sacrifício hoje. Guedes vai levar a bola para Portugal. Portugal agora fazendo o homem da referência. O melhor em campo até agora escolhido pela equipe. Falta o voto do Thiago ainda. Luan. Tá certo que eu e o Mário escolhendo o Luan vai ser o vencedor, porque o Thiago vai ser um voto. Vai ser 2-1. Chega ali o Moura, outro jogador que jogou muita bola. Descarrega. Mas se for para os pênaltis, temos que esperar os pênaltis. Vai com um goleirão, agarra duas, três bolas aí, vira o melhor em campo, o herói da partida. Calibra o centro. Foi assim, né? Exato, foi ele. Angola, Angola. A bola agora bate alto, longe. O Água City que está classificado aí, né? Bola foi para um lado, para o outro. Aí, o Angola, né, foi o melhor do primeiro jogo, Água City Planalto, Água City se classificou para a semifinal e o Angola foi considerado o melhor da partida naquele jogo. E aqui, né, a gente está entre alguns jogadores se destacaram no primeiro tempo, o Mota e o Pacotinho, agora nesse segundo tempo eu estou gostando muito do Luan, o Paulo. É, também eu escolheria o Luan até agora. Se o pênalti não tiver um herói, Pacotinho agora inteligente. Deixa o contato vir, o contato chega, paralisa a arbitragem. A Laíssa Pessanha, não acredito que até agora o camisa 17 do Portugal está no banco. E eu que fui falar que o Portugal estava com a 17, o Portugal está com a 7, mas era que lembrou do garoto da 17, que já mudou o time em várias posições e não colocou o garoto. Quem sabe ele agora, o treinador, o Bruno, não escuta a Laíssa e faz essa alteração. Várias vezes os treinadores conectados na audiência, vendo a Sport Press Brasil, que hoje vai chegar a 3 mil inscritos. Parabéns a essa equipe maravilhosa, direção geral Mário Luiz, direção de imagem Julimar Carvalho, cinegrafista Trinity. Esta bola vai pintar na aglomeração, ajeita com muito carinho, tá na bola lá. O Juan, tá o João Pedro, autoriza, baixa a bola, não quer saber de brinquedo. Chega Thiaguinho, que também a torcida pediu, e a bola vai para o escanteio. Na verdade, um lateral pertinho do quarto de círculo. Daqui a pouco o juizão diz quanto tempo além do regulamentar. Outro que também acredito não vai dar muito tempo, que não vai correr esse risco. Ninguém quis se expor muito nesse jogo, isso é fato. É jogo que vale uma vaga, né, Paulo? Calibra direto, mas pro bom goleiro Bessa. Que a esposa também tá ligadinha na live vendo o goleirão. Marcão Bessa. Entrega na direção de Guedes. Chega seu destino. Dá trata a pelota. Portugal recebe. Chega forte o Júlio. Portugal cai, é falta. Falta que marca a arbitragem. Jogo de emoções intermináveis. Vai tomando o ar de dramaticidade para as duas torcidas, porque aí, meu amigo, vai ficar na mão do São Gabriel, vai ficar na mão do São Marcão, o Bessa. É os dois heróis improváveis que podem virar herói do jogo caso defenda. Algumas cobranças. Guedes. Troca figurinha com Jader, retarda a Bessa perigosamente, faz a transição, Heitor de calcanhar, dali garoto, jogada bacana com o Thiaguinho, faz a triangulação, passou, vai entrar no caldeirão, Heitor visual é bom, vai marcar, botou pra fora, beija a trave, beija o poste, por muito pouco, achei que ele ia marcar, a bola bateu caprichosamente, caiu de maduro, o juiz marca pênalti, penalidade máxima.
cima! Em cima de Thiaguinho! Foi em cima de Thiaguinho! É, agora chuta a bola pra fora, vai levar aquele cartão tradicional amarelo, se reclamar demais, vai levar o vermelho. No finalzinho do jogo, 42 minutos praticamente, é penalidade máxima para o Team Portugal! O juizão, tá lá todo mundo em cima dele, pra lá, pra cá, já marcou, já era, Mário. É, e assim, uma jogada sensacional do Heitor, né, que acabou culminando com a bola na trave, né, e agora o árbitro ali marcou pênalti, né, o Fábio marcou pênalti, tá marcado, não vai voltar atrás. E tá ali agora, galera, tem que sair de perto do árbitro, já marcou, não vai voltar atrás, Pacotinho tá por ali. Tira Fábio daí dessa reunião de condomínio, tá lá... inconformado, jogadores do Fronteira, claro, final de jogo, 42 minutos, marcou, tá marcado, galera, não adianta ficar reclamando, a bola dança e o tempo avança, 41 minutos, Pacotinho tá doido pra levar aquele vermelhinho, jogador experiente, já jogou no Macaé Esporte, já jogou em grandes times, não tem necessidade, sabe que não vai marcar mais, que não vai adiantar, não vai mudar nada. Tá ali jogador chamando pra almoçar. Vamos almoçar, vamos almoçar. Larga, deixa a bola rolar. A reunião tá grande, Mário. Reunião de condomínio das maiores. Ah, ali é daquelas reuniões que é, tem votação, né? Pra saber se vai fazer a obra ou não vai, né, Paulo? Ah, lá, Luiane Veríssimo. Vamos, Portugal. Edmilson Caetano, classificação, a galera feliz da vida, torcendo pro time Portugal, a galera do Fronteira, um beijo no coração da Fronteira, inconformado com essa marcação, mas Fábio tá muito perto do lance, se ele viu, ele marcou, e um abraço pro Gaiteiro. Ele apontou pra marca do Cal, é penalidade máxima, Thiago Ferreira. É, meu amigo, é bola do Cal agora, vale a classificação no momento derradeiro do jogo, mas agora já há muito tempo paralisada a partida. É aquele, chama, me chama, não tem VAR, não tem VAR, não tem VAR, não tem jeito. É o time que tem Vasco, tem Portugal, é o time que vai tentar a classificação. Você já viu, Mário, mudar de alterar o lance? Já vi, algumas vezes eu já vi, mas senão já teria alterado, né? É verdade, Paulo. O Bandeirinha que poderia, de repente, ver uma veia diferente, mas não viu nada. Eu confesso que eu não consegui ter uma posição se foi ou se não foi pênalti. Né? Mas o Fábio estava muito em cima ali, né? Tanto é que quando ele marca a penalidade, ele está na meia-lua ali da grande área. Mas eu não tenho convicção para cravar, Paulo, confesso. Tá, galera, aqui à beira do gramado, o banco de reserva do time Portugal. É penalidade máxima para o time Portugal. Fábio, vai o Fábio, o juizão vai... Anulou. Anulou o pênalti. Agora ele anulou, mano. Agora vovó já me dizia, filho, você vai ver coisas. Você vai ver coisas. Ele voltou atrás, anulou o pênalti. Ele viu o VAR, ele deve ter visto a live, provavelmente. Ele viu a live. Ah, filho, você vai ver coisas. E me parece que foi o Bandeirinha que foi lá no ouvido dele e cutucou. Agora a galera é o contrário. Meu amigo, você vai ver coisas. Filho, chore, mãe, não vê. A galera da live deve estar enlouquecida. Mais de 100 pessoas simultâneas, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, Edmilson, a galera agora tá, ó, oh, Vitória tá falando do juiz, Fábio agora mudou de ideia, Mário, eu nunca tinha visto isso, Mário. Eu tinha comentado um pouco antes, né, Paulo, eu não tinha convicção de que tinha sido pênalti. Mas o Fábio estava tão em cima, ele marcou, ele chamou para ele a responsabilidade de marcar o pênalti. E depois ele anula o pênalti, né? Lógico, deve ter ouvido o Bandeirinha, né? E aí anulou. Agora é uma situação inédita. Eu confesso que fazendo jogos aqui no Expedicionário não tinha visto isso. E o que complica, a sorte é que está na reta final do jogo. Agora é acabar o jogo. Se não foi pênalti, é acabar o jogo. Porque agora a confusão está formada... Tá lá a reunião de condomínio, a gente daqui a pouco se piorar, a gente até tira as imagens
porque não tem necessidade de ficar dando crédito para bagunça. Para briga, não. É disciplina em primeiro lugar. Não tem nada que ter confusão. Acima de tudo, é o esporte que vale mais do que ter briga, Mário. Briga nunca. Tá lá tirando o bandeirinha. Me parece que o bandeirinha que foi lá no ouvido e falou que não foi. É, rapaz, o Fábio tava perto, marcou, agora desmarcou. A galera na live, a audiência vai aumentando cada vez mais. Tá a Laíssa Peçanha aqui. Deu pênalti, voltou atrás. Alex, direto de Orlando. A galera tá lá em Orlando. É o futebol bacana. United States, né? Que bacana, mas a confusão tá formada. Primeiro foi o time do Fronteira que ficou sem entender. Foi pra cima de Fábio, pressionou. Se pintar mais amarelo, vai ser expulso. Pintou mais um amarelo. Depois foi a galera do time Portugal. Adriano tá no barbante entrando na nave espacial do Julimar. Entrando aqui na nave, vai levar as emoções daqui a pouco do outro jogo. Nosso grande Adriano tá no barbante. A rede balança, aquele barulho gostoso, como diz Edson Mauro. Que barulhinho gostoso. Rapaz, eu tô aqui pensando... Só falta o Fábio agora voltar a marcar pênalti, né? Aí fica esquisito demais, né? Eu tô incrédulo. Enfim, o Paulo, ele tava ali em cima do lance, o Fábio, né? Tava, ele deu o bandeira. Ele deu com convicção. Depois ele... Eu não sei o que ele ouviu do auxiliar, né? Pra ter voltado atrás. De repente, o auxiliar pode ter avaliado que o jogador estava em impedimento. A gente precisa até depois ver com a própria arbitragem, né? O que eles marcaram, né? Rapaz, agora o tempo vai passar. Sorte de Fábio. Ah, Fábio, não faz assim comigo, não. Você tem que me dar seu coração. Rapaz, se tem mais jogo, Mário, se tá numa reta assim, vamos dizer, de 20 minutos, 25, 30 que fosse, ele perderia o jogo. Esse jogo não terminaria, quase com certeza. Sorte que tá já. Eu, se fosse ele, rolava a bola, acabava o jogo. Fosse eu, acabava o jogo. Ainda faltava 4 minutos. Olha só, 4 minutos é muito tempo. Ele vai se complicar com esse jogo na mão. Porque primeiro a galera do Fronteira não aceitou. Ficou sem aceitar. Depois que ele inverteu, aí já foi a galera do time Portugal. Mas aí demorou muito para mudar de ideia. Este é o fato. Meu amigo. Tá lá ainda. Fábio. E vai ter decisão por pênalti. A cabeça desses meninos na decisão por pênalti é complicado demais. A live, muito tempo já de bola parada. Se faltavam 4 minutos, então já temos, podemos dizer que temos 10 minutos de paralisação. Uma eternidade. E temos que pensar que tem o terceiro e o quarto jogo. O quarto jogo, ainda mais com teto encoberto, pode atrapalhar o último jogo devido à luz natural. E Fábio vai distribuindo cartões amarelo. Vai olhando para um outro. Tá lá os árbitros, todos reunidos. Meus amigos. Taiguara Silva, Thiaguinho, mudou o jogo. Thiaguinho botou fogo mesmo na parada. Entrou bem. Mas o juizão marcou penalidade máxima. Quando o time do time Portugal já devia estar conversando quem ia bater o pênalti, ele vai e anula o que ele tinha feito. E agora, se ele mudar, eu desço da cabine. Se ele mudar de novo e marcar pênalti, eu vou lá e bato. Vou lá e bato esse pênalti. Me chama que eu vou. Se ele mudar de ideia de novo, eu vou lá. Bessa vai pegar 2 certo. Edmilson Caetano. Bessa é um bom goleiro.
Se pegar dois, ele ganha o prêmio do melhor no campo. Edmilson tá aqui. Galera na live, é uma audiência incrível. 98 pessoas no simultâneo. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Sempre em frente, não temos tempo a perder. Nosso suor sagrado é bem mais doce que esse sangue amargo. É, meu amigo, Thiago Ferreira vai ter trabalho para dizer a história desse jogo. A reta final, vai ter trabalho, garoto do placar. Eu quero ler essa matéria, vou ser o primeiro a ler. Vou ler essa matéria, vai ter trabalho. Ô Paulo, a informação, a gente ainda não, os árbitros estão em conferência ali ainda, mas a informação é de que... Que chegam pra gente aqui, teve expulsão lá, inclusive. É que o Fabinho marcou e depois o auxiliar teria dito que não, ele não viu o contato. E aí o Fabinho, a princípio, teria anulado ali a marcação do pênalti. A gente, o VAR, é claro, vai conferir depois com a mesa, né? Mas. Ele estava muito em cima, né? Ele marcou com convicção. É o VAR, ele deve ter visto o VAR, anulou, agora vai ter mais cartão para cá, tá caminhando pro time do Portugal, vai pintar mais amarelo, pintou amarelo pro Vasco. Tá, galera, rapaz, minha avó já me dizia, filho, você vai ver coisas. E hoje eu confesso que tô vendo uma história improvável. Improvável do futebol macaense amador. É, meu amigo. Vai caminhando, Fábio. Ele anulou, depois voltou, demorou pra voltar. Mas se ele marca pênalti agora de novo, eu vou lá e bato. Eu vou lá e bato, Mário. É, se ele marca pênalti, eu vou lá e bato. Aí não tem jeito. Rapaz. É, rapaz, a gente pensa que já viu de tudo do futebol e vai escrevendo mais um capítulo. Fato que a gente não tem a tecnologia do VAR, esse é um detalhe. Então não adianta a gente ficar também querendo ser o dono da verdade, até porque eu não sou especialista em arbitragem. Mas já que tinha marcado, vale a marcação e vida que segue. Mas eu já tinha visto o juiz voltar atrás com o auxílio do bandeirinha, mas seria um lance rápido, não demorar como demorou. É, mas aí é quando o árbitro está um pouco distante, ô Paulo. É, eu volto a repetir, no lance eu não tive convicção do pênalti. Lembra que eu, antes, na hora que ele marcou o pênalti, eu falei, Paulo, eu confesso que eu não sei dizer se foi ou não foi pênalti. Aqui da cabine é difícil a gente fazer essa avaliação. Mas o Fabinho estava próximo ali e ele marcou com convicção, né? E aí, depois, ouvindo o auxiliar, ele voltou atrás. Pelo menos essa é a interpretação que a gente tem até o momento. Exatamente, sim, Caio Campos, a gente que se liga na gente, Marcelo Nunes, a Lola La Festas, essa casa maravilhosa, loja novinha, parabéns amigos pela transmissão, ótima narração do PA, e o professor do amor está dando um sucesso, uma aula de sucesso sempre, obrigado Marcelo Nunes pelo carinho, aí a Taiguara Silva, a transmissão é excelente, bacana, já o Ian Lila tá aqui falando do juiz, vamos Portugal, Ed Soares, a bola rola livre, leve e solta. Vamos para as emoções do pênalti. Quem vem, Heitor, que já tinha feito uma jogada bonita, passa de passagem. O Izão agora marca falta. É aquela falta na quina do Caldeirão, na quina da grande área perigosa. Esta bola vai levar perigo à meta do goleiro Gabriel. Um jogo que ficou parado mais de 10 minutos. Eu, se fosse o Fábio, acabava rápido esse jogo para não ter problema. Leva logo os pênaltis para sabermos quem será o semifinalista. No primeiro jogo já tivemos Angola, o grande jogador. Vamos esperar para ver se sai algum herói. Se não, vai ser o Luan. Agora o Heitor cresceu muito na reta final. Ele foi o responsável por aquela bola na trave, né? Mas pela regularidade, É o Luan. É o Luan. Esta bola vai levar perigo à meta do goleiro do Fronteira, Gabriel. Ajeita lá, só um boneco na barreira. Vai chegando dois bonecos, agora vai armando a barreira com três jogadores. Esta bola vai pintar na aglomeração, vai pintar na cara do cofre. Momento de expectativa no expedicionário. Atenção!
vai tomando ar de dramaticidade esse fim do jogo. Calibra o centro, ela viaja, defendeu o Gabriel no rodapé maravilhosamente e manda escanteio, é escanteio, o drone vem aí, vai pintar na boca do gol do Gabriel, do goleiro do Fontreira, o time do Team Portugal, a torcida alucinada na live, Matheus Valença. Tá dizendo aqui, brigando com o árbitro, a bola foi cruzada, alto, descaiu o goleirão, vai lá, Gabriel, agasalha, pelota. Depois ele marcou, desmarcou. É, rapaz, é a galera aqui na live interagindo. E lá vem ele agora, pegaram forte o Luan no rodapé, mas vida que segue. Tá ainda viva. Douglas, rasteirinho, queimando a grama. Quem sabe agora, Júlio, bateu de longe. Ainda fica, o juizão agora parou porque o jogador tá parado. Alguém falou alguma coisa pra ele também, chamou pra almoçar. Ele tá ali olhando quem. Já tira o amarelo, vai amarelar pra alguém do time Portugal. Tá ali, amarelou. Achou um e amarelou. Achou o Milton e botou amarelo pro Milton. Milton vai dizer que não foi ele que falou. Rapaz, que jogo é esse, Mário? É, mas ele marcou a falta? Não marcou a falta. É. Alguém falou alguma coisa pra ele. É, deve ter sido alguma coisa. Vamos almoçar lá na picanha do Zé, Fábio. Aí deve... Rapaz, eu confesso que tô incrédulo. E essa chuva vai caindo nessa relva maravilhosa do... Expedicionário elegante sou eu, Paulo Alexandre, o vibrante, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, sempre você conectado na live. Bruno Andrade, aqui na Serra, Gabriel goleiro, tem a fama de pegar pênalti, São Gabriel, já vi Gabriel pegar muitas cobranças de pênalti, e é verdade, então tá lá, muito bem pontuado pelo Bruno. Vitória Neves. É, a galera tá aqui fazendo altos elogios ao juiz. Eu nem vou comentar. Faz de conta que eu não vi. Só não chamaram o Fabinho de bonito, né? Faz de conta que eu nem vi. A galera da live tá aqui. A audiência vai aumentando, aumentando. Obrigado pelo carinho. Mais de 100, 111. Se inscreve no canal. Vamos passar de 3 mil inscritos hoje. Luiz Oliveira. É, outro mandando um abraço pro juiz. Meu amigo, é a vida que segue do futebol bacaense. Ele agora tá lá. O Milton, que também fez uma boa partida. O Moura também, outro jogador que fez partida. Descarrega o balão buscando o comando de ataque. Chega de cuca legal. Já tentava dominar o Andrew, que entrou agora há pouco. Heitor se apresentando muito pro jogo nessa reta final. Cai de maduro, não aconteceu nada. Caiu outro jogador agora. O juizão levanta a bandeira, tudo parado. O jogador já estava caído. Impediu o outro de prosseguir. Tá lá caído no gramado. É, a galera do outro jogo já lá olhando no alambrado, esperando a próxima partida com tá no barbante o Adriano. Gogó de ouro das transmissões da Sport Press Brasil. Direção geral Mário Luiz, direção de imagem Julimar Carvalho. Trinity, DNA Champions League. E aquela fome que a gente vai ficando, eu só penso na picanha do Zé. Grande Vitor, lá nos Cavaleiros, tenho certeza que agora tá cheio. Aquele salão maravilhoso, um bom papo. Apita pela última vez, Fábio. Vamos para a penalidade máxima. Tá ele lá agora cobrando, o pacotinho chegou, também pacotinho hoje. Tá dando entrevista, vamos combinar. Vamos para o intervalo, né? Já já a gente retorna com as cobranças de penalidades aqui no Sport Press Brasil. Autoescola Litoral. Ótima estrutura. Carros novos. Melhores instrutores. Alto índice de aprovação. Quem conhece sabe a diferença. Autoescola Litoral. Minha gente, eu saí para comprar um pão, bateu um vento. E onde eu vim parar? Nem café eu tomei.
Que tal um cafezinho agora? Mas não é qualquer um café não, viu? Tem que ser café de qualidade, com grãos selecionados, torrado e moído com a tradição de um bom café. No trabalho ou saboreando junto com a família e amigos, o melhor café do momento é o Sport Press Brasil. A marca que é sinônimo em credibilidade no esporte, agora também virou café. Você merece um bom café. Café Sport Press Brasil. O sabor de um bom café. Há 10 anos surgia a melhor alternativa para se conectar com pessoas por meio da internet. Numa pequena comunidade de Macaé, no estado do Rio de Janeiro, nasceu a alternativa internet. E de lá para cá, vem expandindo seu negócio na mesma velocidade de seu principal produto. Somos a sua melhor alternativa em telecomunicações, conectando vidas e proporcionando soluções inovadoras para os clientes, em casa ou no trabalho. Com sede em Macaé e presença em mais de 5 cidades no interior fluminense, a Alternativa Internet fixou bandeira também na Bahia, com unidades em Salvador e na Paraíba, em João Pessoa e Cabedelo, oferecendo atendimento diferenciado e fornecendo acesso à internet com qualidade. Nossa missão é atuar de forma competitiva e rentável, promovendo inovação e tecnologia de ponta. Buscamos sempre um alto padrão de qualidade, garantindo o crescimento contínuo de nossa equipe e a satisfação máxima de nossos clientes. Comprometidos com a satisfação do cliente, confiabilidade, transparência, profissionalismo e ética, buscamos o crescimento baseados em valores. Participamos de projetos internos e externos sobre o uso consciente de recursos, promovendo a sustentabilidade de nosso negócio. Em busca de um crescimento sólido, nos unimos a outras grandes empresas, expandindo mercados e fortalecendo nossa marca. Na Alternativa Internet, cada esforço é direcionado para garantir a excelência em nosso atendimento. Ao longo de nossa trajetória, investimos constantemente em tecnologia avançada, sem perder o foco na seriedade e no profissionalismo de nossa equipe. Somos uma empresa de telecomunicações que busca ser referência em inovação e excelência. Na Alternativa Internet, conectamos muito mais do que dispositivos. Conectamos sonhos, possibilidades e um futuro cada vez mais conectado. Junte-se a nós e experimente a diferença de uma conexão verdadeiramente alternativa. Alta Escola Litoral. Ótima estrutura. Carros novos, melhores instrutores, alto índice de aprovação. Quem conhece sabe a diferença. Autoescola Litoral. Minha gente, eu saí para comprar um pão, bateu um vento. E onde eu vim parar? Nem café eu tomei. Estamos de volta para contar as emoções, intermináveis da Série B do Campeonato Macaense, Fronteira contra Team Portugal, no tempo normal, certidão de nascimento com empate. Ninguém é de ninguém, tirou a certidão de nascimento. Agora vamos para a cobrança das penalidades máxima, vai ser o São Gabriel contra o São Marcão Bessa. O árbitro vai para lá colocar a bola na marca do Cal, Mário Luiz. É, e lembrando que o vencedor de Fronteira e Team Portugal vai enfrentar o vencedor de Asa, União e Sinditobe, que é o quarto jogo do dia de hoje, ô Paulo. O Ed Soares está aqui, se prepara para narrar Bessa pegando dois pênaltis. Luiz Oliveira, se Gabriel estiver no dia dele, esquece, brabo demais pegando pênalti. Já fez grandes defesas, principalmente na Serra. A Luiane Veríssimo, vamos, amor, esquece esse pênalti. É pra cima, Bessa. É, rapaz, é a galera torcendo para o Gabriel de um lado, Bessa do outro. Quem vai pro time Portugal lá é o Portugal. A mãe dele tá ligadinha na live. É ele o primeiro a se encarregar da cobrança. Time Portugal bate primeiro. Gabriel do Fronteira no gol. O gol à direita, o gol do terminal central. Vai autorizar. Fábio tá lá conversando, dando as instruções pro goleiro. Não pode
se adiantar. Momento de expectativa no expedicionário. Toma a devida distância. Essa chuva maravilhosa. Autoriza. Atenção. Caminha Portugal. Atenção. Apontou. Atirou. Defendeu São Gabriel. Defesa monumental, Mário Luiz. E eu ia falar aqui, Paulo, que Gabriel tem fama de pegador de pênalti, né? Na Copa Macaé, se eu não me engano, ele se destacou também fazendo isso. E era jogador de linha, né? Se eu não me engano, se eu não estou enganado, eu né? Eu também estou com essa desconfiança. Ele, e a galera está aqui falando que se ele tiver expirado, já era, que garra tudo. Tá lá, ajeita com muito carinho o Lucas. É o Lucas. É, parece o Lucas. Se for o 4, é o Júlio. É o Lucas. É Lucas contra o Bessa. Atenção, momento de expectativa. Tomou distância, caminhou. Apontou, atirou. Fico doidinho. Doidinho, doidinho, doidinho. Lucas, maravilha de meu Deus. O êxtase perfeito do futebol. Larga na frente. O Fronteira, Mário Luiz. É, jogando a pressão aí toda em cima do time Portugal, né? E aí vamos ver agora a sequência, né? Thiaguinho que entrou no segundo tempo, né? E que sofreu o pênalti, que foi depois... O pênalti da história. O pênalti da história, né? Que vovó já me dizia. Ele entrou e pediu para mandar um alô pro tio dele na hora que entrou. Thiaguinho, vai largar essa mortífera. Atenção, momento de expectativa. Contra Gabriel, apontou, atirou. Fico doidinho. Doidinho, doidinho. É gol do Team Portugal. Colocou certinho, rasteirinho. Quem manda grama foi fazer borbulha, chamou com a rede. É, Mário, agora a responsabilidade fica com o jogador do Fronteiro, o Júlio. Vai ele se encaminhando para a cobrança de pênalti. Deve passar um filme na cabeça essa distância. Antigamente, quando ele tinha lista, o cara sabia que ia bater. Agora não, escolhe um. Obviamente, já previamente, eles devem na cabeça deles saber quem serão os cinco. Tá lá, ajeita com muito carinho o Júlio. Ele exatamente contra o goleirão Bessa. Júlio, atenção, ele contra Bessa, autoriza a arbitragem, caminhou, apontou, atirou, ela beija a trave, eu fico doidinho, e ela foi fazer borbulha de amor com a rede, é gol do Fronteira, é o segundo gol, caprichosamente, mas por muito pouco ela não entra, Mário. Eu fico imaginando o pessoal na live e o pessoal do time, né? Coração vem na boca agora, né, Paulo? É, a galera da live aumentando a audiência cada vez mais. Hoje passamos de 3 mil inscritos. Obrigado pelo carinho, direção-geral Mário Luiz. Um dos destaques da partida no segundo tempo, principalmente o Heitor, né? Aí. Cresceu e muito. Ele ajeita com muito carinho o Heitor, mas vai ter que passar do bom goleiro Gabriel. É o terceira cobrança do time Portugal. Heitor ajeitou com carinho, vai disparar essa mortífera contra o Gabriel. Momento de expectativa do expedicionário. Autoriza Fábio. Atenção, caminhou, apontou, atirou. Fico doidinho. Doidinho, doidinho. Bota números iguais, mas com a cobrança a mais. O Heitor pro time Portugal. Maravilha de meu Deus. Mário. É, continua ainda sempre a equipe do time abrindo as cobranças, né? E tendo aí essa desvantagem, pelo menos até o momento, né, o Paulo? É Douglas. Douglas ajeita com carinho. Acabou de entrar no final do jogo. Douglas ajeitou, talvez até pensando na penalidade. Ele contra a Bessa. É a terceira cobrança do Fronteira. Atenção. Vai soltar o torpedo contra o Bessa. Autoriza, caminhou lentamente, apontou, atirou, defendeu, Bessa, perdeu, telegrafou, disse aonde que ia bater, o goleirão foi lá e agarrou, Mário. É, na forma como ele se encaminhou para a bola, ele já disse para o goleiro que ele ia, o canto que ele ia jogar e o Bessa... Né, foi inteligentemente nela e defendeu, fez uma boa defesa. Agora tudo igual, né, Paulo? Eu sei.
É Guedes na bola. Guedes contra Gabriel. Atenção, apontou, atirou. Eu fico doidinho. Bateu muito bem. Ela foi fazer borbulha de amor, maravilha de meu Deus. Gol do Team Portugal. 3 contra 2 do Fronteira. Agora a responsabilidade é todo com camiseta número 6. E o João Pedro, que também jogou muita bola. É ele contra a Bessa. Se perder, complica a vida do Fronteira, mano. Torcida do Team Portugal animada na arquibancada. É área de dramaticidade. É o Fronteira agora que vai ter a responsabilidade. 2 defesas dos 2 goleiros. Vai caminhar João Pedro. Autoriza a arbitragem. Atenção. Caminhou. Vai disparar. Apontou. Atirou. Fico doidinho. João Pedro. Números iguais. 3 para cada time. Vamos para a quarta. Para a quinta cobrança, é 3, cada um perdeu 1, a quarta cobrança, vamos para a última cobrança, se continuar empatado, as alternadas. Tá na... essa é a falta, aliás, a quinta, sempre a mais pesada, né, de todas, porque pode definir tudo, né? É Cirilo, ajeita com muito carinho, ele contra Gabriel, é a última cobrança das 5 cobranças para o Team Portugal. Perdeu a primeira, marcou as 3. Atenção. Autoriza a arbitragem. Demora para tomar a velocidade. Caminhou, apontou, atirou. Fico doidinho. Doidinho, doidinho. Gol do Team Portugal. Quem sabe, sabe. Conhece bem. Ah, Cirilo. Agora quem vai na bola é outro jogador que jogou muita bola, escolhido por Mário no jogo normal, como o melhor no gramado, Loan. O número 2 do Fronteira. Responsabilidade nas mãos dele, Mário. Assim, se você for avaliar até agora, as melhores cobranças foram do Team Portugal, né? A equipe do Fronteira bateram algumas cobranças que foram boas, mas tecnicamente o Portugal foi melhor. Autoriza a arbitragem, tomou distância, caminhou, apontou, atirou, defendeu, Bessa! Acabou! É classificação pro Team Portugal. Faz a festa, torcedor do Team Portugal. Perdeu, Bessa! Na verdade, vamos dar crédito, quem defendeu foi Bessa, foi lá no cantinho, espalmou a pelota. Maravilha de meu Deus, o êxtase perfeito do futebol. É como se fosse um gol, Mário Luiz! E aí eu mudo meu voto, né? Tem que dar pro Bessa, né? 2 defesas, foi... Defendeu a Bessa, como diz aqui o Tiagão. Boa. Tiago também vota no Bessa? Bessa, 3 votos. É unanimidade. Grande Bessa. Ah, meu amigo, não deu pro Gabriel, não deu pra Fronteira. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. A gente vai mudar o link rapidinho, porque vem aí, tá no Barbante. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. E até a próxima, agora, daqui a pouquinho, com o Dado Barbante Adriano. Beijo no coração.